tarde, vamos chegando para a transmissão de mais um grande jogo aqui no Estádio Nartão. Hoje, 19 de fevereiro de 2023, o líder da competição e líder do grupo Costa Rica recebe a equipe do Coxim para chegar, quem sabe, a 12 pontos de 12 disputados. Hoje de manhã tivemos a Cerque vencendo a equipe do Comercial pelo placar de 2-1. Isso levou a Cerque à vice-liderança do grupo. O Coxim tem 3 pontos, pode chegar a 6. O Operário, que chegou em terceiro na rodada e folga, pode pousar na quarta colocação. O Operário, que joga hoje em Tocantins pela Copa Verde. O jogo de hoje, a equipe do Costa Rica, com o seu uniforme todo em branco, do lado aqui do Mega, já a equipe do Coxim, pelo jeito vai trocar de lado, só que eu falei, né? O Costa Rica parece que trocou de lado realmente ali na escolha. Ele vai ficar do portão de entrada com o seu uniforme branco. A equipe do Coxim, uniforme parecido com a Flamengo, com listras brancas e vermelhas, short azul e meião vermelho. A equipe do Coxim. Vamos para do Costa Rica, Rogério? Tá. Vou falar para vocês quem é a equipe de arbitragem. A equipe do Coxim, que vem a campo com o goleiro 12, Rodriano. Lânio é o lateral direito com a 2. A 3 é Davi. O 3 é o Davi, o zagueiro. O 4, Telbert. O volante é o Jean. Richard é o lateral esquerdo. Eliakim é o ponta pelo lado direito. Zambrano é o camisa 10. O 13 tem Caio. O 14 é Ayrton. E o 20 é o jogador Thales. Tá certo? A arbitragem do jogo. A arbitragem fica por conta de Renan Novaes Insabraldi, o árbitro que não traz tão boas recordações para a equipe do Costa Rica. Já Diego dos Santos Ruberdo é o assistente número 1. O assistente número 2 é Edson Campos Mendonça. E o quarto árbitro é Guilherme Augusto Faria. E essa equipe de arbitragem que vem a campo. Já vamos passar para vocês a escalação do Costa Rica no oferecimento de Crack TV. Torcemos juntos com você, com o Crack, onde o Crack estiver. Vai começar o jogo, vai começar o jogo. Vamos para a escalação do Costa Rica. O Costa Rica tem 1, Rodolfo, 2, Léo Júnior, 3, Luizão, 13, João Vitor, tem 6, Fabinho, o 5, o 17, João Bigode, 8, é o jogador Marinho, 10, é o Alisson, 9, Cristiano, 7, Bruninho e 7, Tizil e 11, Bruninho. Essa equipe do técnico Rogério Henrique, que vem a campo quando é respeitado um minuto de silêncio. Vai começar o jogo. Rogério, jogo esse que tem um grande momento que pode ser realizado hoje, no dia 19. Cristiano, camisa número 9 do Costa Rica, pode se tornar o maior artilheiro da história da competição. Ele que tem 58 gols, um gol a menos do que Tainha. Tainha, que escreveu o seu nome com a camisa do Comercial. Começa o jogo aqui no Estádio Nertão. O Coxim soltou a bola pela ali pelo lado esquerdo de campo, vai trabalhando, sobe a marcação da equipe do Costa Rica. Trabalha a bola a equipe do Coxim. Pelo lado esquerdo, o zagueiro vai dominando, vai tentar achar o lateral esquerdo da equipe do Coxim. Trabalha a equipe do Coxim. O Coxim, quando é marcada a primeira paralisação do jogo, o jogador do Costa Rica estendido no campo. Lembrando que o Costa Rica tem o Ulisses, que está no DM, e também o Jean, que sentiu. O Jean seria titular no jogo de hoje, sentiu o tornozelo e vai desfalcar a equipe do Costa Rica.
A bola já é colocada no chão para o jogador que é o número 3 da equipe do Coxim, que é o Davi. Aperta a marcação, Cristiano vai chegando na frente do Rodriano. Rodriano não quer saber nada, bate para frente. Vem Fabinho, briga de cabeça, recupera a bola. Tizil com ela. Tizil vai carregando para o meio, vai buscar o jogador que é Bruninho. Bruninho domina. Dá o passe para Léo Júnior. Vai se reorganizando a equipe do Costa Rica. João Bigode. Vai buscando o jogador que é Bruninho. Bruninho tenta acelerar, traz para o meio. Passa pelo primeiro, passa pelo segundo. Chega a marcação do terceiro, recupera a bola a equipe do Coxim. Com o jogador que é o Jean. Falta marcada para a equipe Pantaneira. Já cobrada a falta pelo lado esquerdo, vai chegar a equipe do Coxim com o jogador número 7, que é o jogador Eliakim. Falta perigosa para a equipe do Coxim, que vai levantar a bola na área, vai sacudir o pagode da equipe do Costa Rica. O goleiro Rodolfo, que não foi vazado na competição, vai organizando a sua defesa. Lembrando que o Costa Rica é líder com 3 jogos e 3 vitórias. Não sofreu gols na competição a equipe do Costa Rica. A zaga costarriquense do Cobra do Norte e o goleiro Rodolfo não foram vazados. Se Deus quiser, não vai ser. Lembrando que a gente está na televisão oficial do CREC. De torcedor para torcedor, temos compromisso com o CREC. Bola levantada na área, tira dali a zaga do Costa Rica. Já vai tentar acelerar o jogador que é Bruninho, cercado por 12, melhor para o jogador do Coxim, que chega batendo nela, mas arma o lateral para a equipe do Costa Rica. Já cobrou Bruninho. Bruninho para Léo Júnior. Marinho para João Vitor. Ele vai carregando, vai procurar o Fabinho. Passe ruim pro Fabinho ali. Fabinho não teve o que fazer. Lateral para a equipe do Coxim. Já cobrado o lateral. Jean. Vai trabalhando a equipe do Coxinho. Jean com ela, segura. Erra o passe, coloca a bola no pé do Alisson. O Alisson ajeita para o Cristiano, ele é perigoso. Pode ser um momento histórico. Bateu! O Rodriano faz a defesa. Quase, quase o craque abre o marcador aos 3:50 do primeiro tempo. Cristiano deve estar ansioso. Ele falava da expectativa de, nesse jogo, se tornar o artilheiro da história do campeonato sul-mato-grossense. Ele com passagens por Maracaju, Corumbaense, Semi, Águia Negra, Chapadão do Sul, Costa Rica e Misto. Sempre deixando suas marcas. Contra o Costa Rica, só pelo Chapadão ele fez 3. E ele é matador, ele é perigoso, tem 2 gols na competição, todos no primeiro jogo contra a equipe da SERC. João Vitor lançou para o Cristiano, a bola escorrega um pouquinho por ali, chega rasgando a zaga por lá da equipe do Coxim com o Traubert. Falta do Bruninho, falta de ataque em cima do lateral esquerdo da equipe do Coxim. Cristiano, que já teve 2 oportunidades, na primeira, a bela defesa do goleiro Rodriano, nessa segunda a bola pingou, ficou um pouquinho para trás, o Cristiano perdeu a oportunidade de fazer o seu gol número 59 para empatar com o Tainha. O Coxinha já devolve a bola para o Costa Rica, Luizão com ela, procura Marinho, João Vitor pede, ele devolve para o Marinho. Marinho trabalha com o Alisson, para João Vitor. João Vitor para Fábio Augusto. Fabinho dá o tapa na frente, procurando o jogador que é Tizil. O João Bigode rela na bola, acaba tirando o Alisson da jogada. Rodriano, bola para o Mato, lance estranho, a bola não sai. Agora de novo, se fosse no Betis, 2 para trás,
para a equipe do Coxim. Falta marcada em cima do João Bigode. Lance de perigo porque o Costa Rica é perigoso na bola parada. São jogados 5 minutos e 51 no primeiro tempo. Quando o Coxim vai ter uma boa lançada na sua área. Já vai para a cobrança os habilidosos jogadores do Costa Rica. Pode bater direto, mas também pode alçar essa bola na área. Já subiram os grandalhões por ali. João Bigode está na área. Luizão vai chegando. João Vitor também vai chegando por ali. O Alisson está por lá. A cobrança vai ficar por conta do Bruninho. De perna esquerda vai levantar essa bola na área do Coxim do goleiro Rodriano. Boa sorte, Costa Rica. Vamos pra cima deles, Bruninho. Vamos pra cima deles. Cadê os grandalhões do Costa Rica pra fazer o primeiro gol do Costa Rica no dia de hoje? Preparou o Bruninho, concentrou. Arbitragem do Renan vai na área. Não quero saber de empurra, empurra por aqui. Melhor para o ataque do Costa Rica. Ele chama, ele conversa. O Cristiano tá com ele também. Ele já chega, já dá uma dura no João Bigode e também no jogador do Coxim. Agora um princípio de confusão por ali. O Renan vai chamar. Ei, Renan, tava tranquilo, né, Renan? Tava tranquilo, Renan, tem que aparecer. Esse é o grande Renan Salvaldi. É difícil falar o nome dele. Agora sim vai autorizar a cobrança, vai partir Bruninho para a cobrança. Olha o gol do Costa Rica, vai pintar por ali. Bola alçada na área, quem é que sobe? Tira a zaga do Coxim. A bola vive na área, ainda briga João Vitor. A bola bate no jogador do Coxim para sair para escanteio. Consegue salvar o lance capital por ali. A bola sobra para o jogador que é o Júnior. Agora sim, bola alçada na área, buscando o Cristiano. Chega o zagueiro número 3, que é o Davi, e tira dali. O Bruninho chega tentando recuperar a bola, não consegue. Vai sair jogando o Jean, erra o passe. O passe acaba parando no pé do João Vitor. Luizão com ela. Alisson. Alisson levanta a bola buscando o jogador que é Bruninho. Bruninho está invertido do seu lado habitual. Ele passa pelo primeiro, bela jogada do Olho. Já chegando a bola do Bruninho. Não acreditou o ataque do Costa Rica. Desperdiça mais uma chance a equipe do Crec. Vai levantar a bola por ali o goleiro Rodriano. Marca a falta a equipe do Costa Rica. O Davi pega a bola, já ajeita ali pelo meio de campo. Vai tentar botar a bola no ataque da equipe do Coxim. Preferiu o passe curto. Crec TV, torcemos juntos com você. A bola vai sobrando por ali, Fabinho corta de cabeça, melhor para o João Bigode. João Bigode domina, ele pisa na bola, dá um tapa de lado, ajeita para Bruninho. Bruninho começa com o João Vitor. João Vitor vai começar o jogo por ali, o caranguejo do Costa Rica. Já dá o tapa de lado para o jogador que é Luizão. Luizão vai procurar do lado direito o jogador que é Léo Júnior. Preferiu mais à frente para o jogador que é Tizil. Tizil rola para o Léo Júnior. Trabalha a equipe do Coxim. Caio Felipe. Chega a bola pro Zambrano. Lance de perigo. Chega Rodolfo, faz a defesa tranquila. Bateu o Rodolfo pra frente. Vai brigar o Cristiano no meio de dois. A bola pinga no chão. Chega cortando por ali o zagueirão que é o Davi. O lateral esquerdo, que é o Richard, dá o tapa de lado. Bola pra frente. Tira Luizão. João Bigode. O jogo é um jogo muito de meio campo. Bate e volta, Léo Júnior. Pede bola o Fábio Augusto. João Vitor, para Bruninho. Bruninho agora sim para o Fabinho, agora vai tentar acelerar a equipe do Costa Rica. Passou o Marinho, ele prefere o Bruninho. Bruninho passa pelo primeiro, acerta o passe no Marinho. Marinho deixou para Fabinho, vai levantar a bola na área. O Costa Rica chegou rasgando por ali o lateral da equipe do Coxinho. O juiz marca a falta do Fabinho.
Do lado direito de ataque da equipe do Coxim fica o Thales. Ele dá a opção, Caio tenta buscar o Zambrano, para Caio. Caio movimenta a bola. Melhor para o Marinho, chega rasgando, a bola sobra para o jogador do Coxim, mas ela bate na mão. Falta marcada ali do jogador número 14, que é o Ayrton. Vai cobrar falta o Marinho, já ajeitou. Trabalha Alisson, para Tizil. Cercado por três, a equipe do Coxim ainda dá certo. Olha o Tizil, ele vai para o canto, ele vai tentar levantar essa bola na área. Chega Tizil, cortou o primeiro, chega a marcação, aperta por ali, bate e rebate. A bola vai ficando disputada na linha de fundo. Melhor para o lateral esquerdo, que é o Richard. Já sai jogando o Richard, vai tentar buscar o jogador que é Zambrano. A equipe do Coxim continua em cima, quando marcada a falta do Léo Júnior em cima do jogador do Coxim. Falta marcada, vai cobrar o Coxim quando são jogados 12 minutos do primeiro tempo. Você está na Crack TV, torcemos juntos com você. Então, só para a gente dispor melhor a equipe em campo, a equipe do Coxim tem o 13 e o 14, que é o Caio Ayrton. São os dois volantes da equipe. O Zambrano é o 10. Inclusive, ele que taca a bola. Tenta o passe pro 20, que é Thales, que é o ponta direita. Vem Thales. Lânio tá próximo. Cercado pelo Fabinho. Ele dá o tapa atrás, buscando o jogador que é Caio. Recupera a bola, a equipe do Costa Rica vem dormir. Passou por dois. Ele tenta acelerar. Agora sim, deu certo. A bola chega no Marinho. Marinho passa pelo segundo. Pela jogada do Costa Rica. São 5 contra 2. Vai chegando o Marinho. Cristiano na área sozinho. Marinho para. Pisa. A equipe do Costa Rica demora a repor. Vem Alisson. Agora sim, Alisson para Bruninho. Bruninho, cabe daí, Bruninho. Bruninho vai tentar o passe em profundidade pro Marinho. Ele chega. A bola passa. É tiro de meta para a equipe do Coxim. Então ele aqui fica do lado esquerdo com a 7, do lado direito 20, que é o jogador Thales. E o centroavante, quem faz a função do centroavante ali, eles jogam com falso 9, né? O Zambrano faz essa função do centroavante. Joga o Jean, o Caio e o jogador, que é o Ayrton, três volantes. O Zambrano faz um falso 9, o 20 é o Thales, é o ponta direita, o Eliakim é o ponta esquerda, com a camisa número 7. Trabalha a bola a equipe do Costa Rica com João Bigode. João Bigode para Luizão. Abre os dois zagueiros para poder acelerar os pontas. A bola chega no Fabinho. Fabinho passou pelo marcador, vai cruzar a bola na área. Cruzamento perigoso, chega rasgando por ali Cristiano. Melhor pro Davi, que tira a bola de lá. A bola sobra para o jogador do Coxinho. Coxinho tem um mais no meio de campo. Ali o Thales, a bola escapuliu, recebeu as vaias da torcida do Costa Rica. Bruninho. Bruninho hoje tá meio desposicionado. Bruninho que geralmente fica do lado direito de campo, agora vindo buscar a bola aqui atrás. Tumultuado o meio campo do Crec. Luizão para João Vitor. Tem o Fábio Augusto aqui, tem que acelerar essa bola, equipe do Costa Rica. João Bigode para Alisson. Tá vindo todo mundo buscar a bola e na hora que consegue passar a linha defensiva... João Bigode virou o jogo. Quando consegue passar, fica sozinho. Léo Júnior, bela jogada, chega a marcação por trás, a falta, claro, o juiz não marcou. Vai sair jogando a equipe do Coxim. Busca Zambrano. Zambrano para Ayrton. Zambrano, bela jogada para Eliakim. Vai chegar a equipe do Coxim pelo lado esquerdo, lance perigoso. Rodolfo se prepara por ali, vem a jogada, vai tirar o João Bigode tranquilo, chega rasgando o Fábio Augusto. A bola rondou perigosamente a área do Costa Rica. Costa Rica joga melhor que a equipe do Coxim nesses primeiros 15 minutos, mas a equipe do Coxim chegou perigosamente agora num contra-ataque rápido, um pouco mais rápido a equipe do Coxim, enquanto a equipe do Costa Rica vai mais salpicando a bola de um lado para o outro, tentando achar um espaço, precisa dar uma acelerada a equipe do Costa Rica. Vai sentindo falta do Jean.
Lateral marcado para a equipe do Costa Rica. Vai chegar o Léo Júnior ali para a cobrança. Repôs a bola o Léo. Falta em cima do João Bigode. A equipe do Coxim bem organizadinha. Não justifica ter tomado 4-1 do Operário. E também ter apenas 3 pontos na competição. Eu, inclusive, apostava o Coxim como a terceira força do grupo. O Coxim vai brigando na zona contra a zona do rebaixamento. 3 pontos acima do Comercial. Precisa vitória hoje para chegar a 6 em bola com o Operário. Olha o Cristiano, ele é perigoso. Ele passou pelo primeiro, foi derrubado na área. O Renan disse que não foi nada. Agora interpretativo, viu? Interpretativo. Para mim, pênalti. Mas a gente é torcida. Lance perigoso do Costa Rica. Eu acho que não foi nada, mas no coração de torcedor dá aquela expectativa de que foi pênalti. 17 jogados do primeiro tempo. O Costa Rica vai chegando perigosamente. É lateral para a equipe do Crec. Bola ao chão para a equipe do Crec. Marinho, cercado pelo Zambrano. Ele dá o tapa buscando o Léo. Léo para Marinho de novo. Bola vem no João Vitor. João Vitor para o Alisson. Ramiro. Fala, Rogerinho. Boa tarde aí para todo mundo que está conosco na Crec TV. Agradecendo o pessoal, a gente está com novos equipamentos e às vezes o teste não é tão pesado quanto na transmissão e às vezes dá esses contratempos, mas a gente está organizando aos pouquinhos aí. Manda um abraço aí para todo mundo que está conosco. Obrigado aí ao Peterson pelos toques. Plínio Carvalho, alô meu primo Plínio. Thalia, Ursilene, Evaldo, Carlos José da Silva, Adrian Gabriel, uma galera aí conectada com a gente na Crec TV acompanhando a transmissão. Vem comigo na companhia da Crec TV, eu vou com vocês por ali. Vai trabalhando a bola a equipe do Coxinho. O Coxinho tenta lançar a bola na frente para buscar o jogador, que é o Zambrano. O Zambrano domina ela. Passa o Lânio. Lânio, não, ele prefere mais atrás para o jogador, que é o Caio Felipe. Caio Felipe tenta buscar o Ayrton. Chega a marcação do Costa Rica. O Richard dá o tapa na frente. É o Jean, deu o tapa na frente buscando o Richard. Agora sim, o Richard vai passando para o Eliakim. Vai cruzar a bola na área, vai chegando pelos lados do campo a equipe do Coxim. Chega rasgando por ali o jogador, que é Luizão. Joga a bola para a lateral. Lateral para a equipe do Coxim no setor ofensivo da equipe do Costa Rica. No setor defensivo do Costa Rica, ofensivo do Coxim. Jogo equilibradíssimo, né, Ramiro? O Coxim vem para cima, né? Tá jogando fora de casa, teve algumas derrotas, mas veio para cima do Crec aqui para colocar respeito. Não tá deixando o Crec jogar. Tem que tomar cuidado aí também para não tomar um gol. Mas por enquanto, equilibrado. Vamos esperar e ver se o Rogério Henrique daqui a pouco dá uma puxada na orelha deles. Eles dão uma aprumada. É verdade. O Coxim é campeão estadual, vale dizer. Esse grupo tem 5 campeões, né? Tem o Operário, o maior campeão, o Comercial, o segundo maior campeão, aí a SERC, bicampeã, Costa Rica e Coxim, que são campeões. Do lado de lá, só o Iviema, campeão uma vez. Então, para ver a força desse grupo, o Coxim, os resultados destoaram do que a gente imaginava e pelo que o Coxim apresenta. A derrota do Operário até aceitável, mas não pelo placar de 4-1. Mas a vitória, a derrota contra o SERC, pode até ter sido uma surpresa, mas vale dizer que a SERC também bateu a equipe do Operário, ganhou 3 jogos de 4. A SERC está apenas atrás do Costa Rica. Eles estão empatados nesse momento com 9 pontos, né? O Crec vai jogando, vai chegando a 10, vai voltando à liderança do campeonato. Mas a equipe da SERC faz uma campanha surpreendente, praticamente aí já a SERC, que entrou pensando em se livrar de rebaixamento, se livrar de situações um pouco mais difíceis, a SERC já praticamente já consegue fazer isso. Faz uma grande competição a equipe do Chapadão, do técnico Rodrigo, meu amigo, meu brother Rodrigo. Trabalha a bola agora sim, lance perigoso. Olha a equipe do Costa Rica. Chega com ela, Cristiano. Quem faz uma ótima campanha é o Costa Rica, sem tomar gols na competição e ainda passando aí pelos seus adversários com 5 gols de saldo. A equipe do Costa Rica, líder com 3 vitórias em 3 jogos. Vem Fábio Augusto, ele que fez o gol da vitória contra o Operário. A bola bate no Thales e sobra para o jogador Lânio, que já sai jogando, buscando a equipe do Coxim. Vem bela jogada do Thales.
buscando o Eliaquinho, a bola chega no Eliaquinho, o Léo Júnior chega para aproximação, tomou uma caneta agora o Léo Júnior, meu Deus do céu, chega por lá rasgando o zagueiro Luizão e bota para escanteio, o segundo do Coxim, lance perigoso, o lance mais bonito da partida é deles, Rogério. O Rogério tá ajeitando o negócio aqui na técnica, eu vou por aqui. Escanteio para a equipe do Coxim, lance perigoso, Eliaquinho colocou por baixo das pernas do Léo Júnior. Vale dizer que o Léo Júnior faz um grande campeonato, fez o ano passado, faz esse ano. O ano passado foi o melhor jogador da partida e agora vai por ali pelo lado direito. Bola levantada na área, quem é que sobe? A zaga do Costa Rica. Agora vai sobrar para o Tizil, vai acelerar. O Tizil é rápido, ele é perigoso, ele já passa por dois. Vai deixando o terceiro, chega a marcação, falta marcada. Depois tem que pintar o cartãozinho amarelo ali para o jogador número 4 do Coxim. E agora ele vai paralisar o jogo. E vem o cartão para o jogador número 5, que é o Jean. Eu acho que nem foi o Jean que fez a falta, mas o Jean deve ter falado um monte ali na cabeça do Renan. Falta marcada, cartão amarelo para o jogador número 5, que é o Renan. Jogados 22 minutos do primeiro tempo, 0-0 aqui no Lertão. O Crec vai continuando na liderança da competição. O Crec vai continuando com 10 pontos. Por enquanto, mas já já vai vir gol do Cristiano, já já vem gol do Costa Rica. Já já o Crec vai abrir o placar, tenho certeza, você está na Crec TV. Vamos que vamos, Crec, torcemos juntos com você. Bola buscando o Bruninho domina ela, para na frente do Eliaquim. Busca o passe para o Cristiano no meio de três. Ele briga por ela, o Cristiano ansioso, olha lá, bela jogada, vem Bruninho. Não tem ninguém na área, vai chegar, melhor para o Tizil. No meio de dois, Tizil passou, bola levantada, olha o lance perigoso. Impedimento do Bruninho marcado. Agora faltou atenção do ataque do Costa Rica, pararam para reclamar. E daí a equipe do Coxim errou. E a equipe do Costa Rica desperdiça uma oportunidade. Tá na hora de fazer o gol. Um jogo truncado desse, quando surge a oportunidade, o Crec tem que mandar para dentro. Vamos, Cobra do Norte, eu vou empurrando a cobra por aqui. Eu vou empurrando a cobra por aqui. Agradecendo a todos que estão na transmissão conosco aqui da Crec TV. Rodriano, bate a bola para frente. Lance perigoso. Falta marcada, falta para cartão. Um abraço aí também para a Thalia Elisa. O som, pelo menos, que a gente está acompanhando aqui, ô Thalia, pelo retorno da transmissão direta, tá tudo ok. Dá uma verificada por aí. Aqui com a gente também o Ilvi. Um abraço para você, Ilvi. Luciene, Thalia. E mais uma. Tem gente lá na Colômbia. Vamos, José Navarro Coxim. Evaldo, Adrian, obrigado aí pela conexão de todo mundo aí conosco. Um abraço aos amigos coxinenses que estão assistindo a transmissão aqui na Crec TV. A gente é Crec TV parcial, sim, torcemos para o Crec, somos torcida do Crec, mas agradecemos a presença de vocês na nossa transmissão. Sejam bem-vindos para assistir esse belo jogo de Coxim 0, Costa Rica 0, 0, Costa Rica 0, Coxim. O jogo é aqui no Lertão, bola levantada para frente, buscando o jogador Alisson. Recupera a bola a equipe do Costa Rica. Se o Bruninho salvar, é perigoso. 3 contra 4, vem Bruninho. Ele tem o drible, levou pro fundo, cruzou, bola na área, olha quem sobe. Rodriano faz a defesa. O Cristiano subiu mais que a zaga, cabeceou, faz a defesa o goleiro do Coxim. 4-0 o Costa Rica faz o primeiro. A charanga do Crec vai chegando agora. Tá meio atrasada a charanga do Crec, hein, Rogério? Sabadão, acho que os caras devem ter esticado no serviço. Às vezes atrasou, mas vai chegando. E o Costa Rica é acostumado a jogar às 16. Sábado trabalha. Hoje jogou nas 15, né, Rogério? Tem isso também. Eles vão chegando com aquela cara de aí, quanto tá o jogo. O neguinho olhou pro lado, olhou pro outro. Falou, vamos fazer o seguinte, vamos sentar aqui e vamos começar. Vamos empurrar o Costa Rica, vamos empurrar a Cobra do Norte em cima deles. Vamos Cobra do Norte. A bola é para a equipe do Costa Rica, já cobrado por ali. Vem Luizão. Eu tô sentindo o Costa Rica meio lerdo, precisa acelerar um pouco a jogada a equipe do Costa Rica. João Vitor com ela. Forçar as laterais um pouco do Léo e também do Fabinho. Agora o João Vitor erra o lançamento. A bola ainda sobra, olha lá, o Cristiano briga. A bola do João Vitor estava toda estranha, ainda quase arma um lance de perigo. João Vitor com ela. Buscando o João Bigode.
João Bigode para Bruninho. Bruninho dá o tapa. Bela jogada. Não deu para o Léo Júnior. Nós precisamos muito que o Léo e o Fabinho entrem na partida. São dois jogadores importantíssimos para o Costa Rica. São os jogadores que dão a velocidade para levar essa bola até o Cristiano. Jogados 26 e 23, você está na Creca TV, torcemos juntos com você. Trabalha a bola, a equipe do Coxim pelo lado esquerdo de campo. Tenta o passe um pouco mais afinado por ali, lateral para a equipe do Coxim. Bola trabalhada, buscando o Eliakim. Agora o árbitro marca a falta, falta contra o Costa Rica. Vou levantar a bola lá na área do goleiro Rodolfo. Rogério, eu vou cantar a pedra. Na hora que começar a charanguinha, Costa Rica faz 1-0, Rogério. Na hora que começar a charanga, Costa Rica vai. Agora o lance é de perigo para a equipe do Coxinha. Eles preferem não colocar a bola na área. A zaga não subiu. Falou, não, vai por baixo mesmo. Vai trabalhando o Coxinha. Chega a marcação. Dá o tapa para frente. A bola rasgada pela equipe do Costa Rica. Sai a lateral para a equipe do Coxinha. Vai cobrar a bola o jogador, que é o Richard, pelo lado esquerdo. Vai tentar levantar a bola na área do Costa Rica. Léo Júnior. Léo Júnior, bela jogada, vai buscando o jogador que é Cristiano. Ele vai brigar com a zaga. A bola sobe para o Costa Rica, é 4 contra 2. Quase o Marinho. Recupera bem o Jean. Quem recuperou foi o Richard, lateral esquerdo. Agora o Costa Rica, Tizio com ela. Foi falta em cima do Fabinho, o juiz deu a vantagem. E agora a falta marcada. E agora o Renan esqueceu o cartão. Ele podia muito bem voltar e amarelar ali o jogador do Coxim. O Thales chega, o Fabinho fica no chão. Um agradecimento especial ao pessoal da Espaço Fitness, dança, jiu-jitsu, jump, step, musculação. Academia que deixa você com saúde e animação. 999-61-4160. Grande Espaço Fitness do meu amigo, que é... O Júnior. Não, é o Renan. Não, o espaço é o Neto. É o Neto. Um abraço pro Neto. Até tá por aqui já. Quero mandar um abraço muito especial, Rogério, pro meu grande amigo Hugo Carneiro. Ele que é um músico dos melhores aqui do estado da Raivana. E também comentarista esportivo, também da melhor qualidade. Grande Hugo Carneiro, lá em Campo Grande, acompanhando a Creca TV. Bola levantada na área, olha o lance do perigo do Costa Rica, briga por ela, Luizão vai chegar, Rodriano, e faz a defesa. Enquanto isso, eu vou mandando meus abraços por aqui também, Rogério. Quero mandar um abraço muito especial, um abraço para meu amigo Ronald Regis. Vai pintar o cartão ali pro Bruninho? Vamos ver o que o juiz vai marcar ali. Quero mandar um abraço então, pro Ronald Regis. Não, ele deu a falta pro Costa Rica. Pro Ronald Regis lá em Aquidauana, também pro Juliano Cavalcante. Quero mandar um abraço especial também para o meu amigo Robert de Almeida e para ele sempre, meu grande amigo. Para ele, meu grande amigo Gilmar Matos, também sempre acompanhando Costa Rica na transmissão. Um abraço também para o pessoal da Barateira Tintas, 3247-1972, Avenida José Ferreira da Costa, 840, no centro. Bola levantada na área, agora quem sabe o Costa Rica chega a zaga por ali, briga por ela, a bola vai saindo em tiro de meta. Ficou no chão o João Vitor lá, viu? Já levantou, já era o João Bigo, é, João Vitor também. São dois João Vítoros do Costa Rica, são dois Luans. Então gera um pouco, às vezes, de dificuldade. O João Vitor, que eu chamo de João Bigode, o ano passado era só João Vitor. Mas, carinhosamente e respeitosamente, vamos chamando o João Vitor de João Bigode. Bola levantada do lado esquerdo, vem Eliakim. Bola no chão, ele vai para cima do Léo Júnior. Ele venceu o primeiro embate contra o Léo. Eu sou mais você, Léo. Vai chegando para cima do Eliakim. O Eliakim cisca para um lado, cisca para o outro. Gira. Não acha o espaço, se fecha a equipe do Costa Rica. Só o Cristiano à frente da linha da bola. Dá o tapa. Lânio busca o Zambrano. O Zambrano vai vir aqui na zaga com o jogador número 3, que é o Davi. Sobra pro Talbert. Talbert vai buscar o Eliakim. A bola sobra para o jogador que é o número 6, que é o Richard. Richard vai tentando levantar a bola, levar a bola até a área. Ele é o Léo. Ele passa pelo Léo. Melhor para o Marinho, que recupera a bola. Já sai jogando com o Tizio. Tizio dá o tapa. Vai buscar o Fábio Augusto. O Fábio Augusto acelera.
é muito rápida a equipe do Coxinho. Fábio Augusto parece um pouco nervoso na partida, o Fabinho. Ele já tem o terceiro embate com o Thales ali. Ele reclama muito do que o Thales tem feito. O Thales que já fez uma falta dura em cima do Fábio Augusto. E o momento que o Eliakim está estendido no campo, o jogador do Coxim. Vai lá o Renan, um Salbraude lá, para ver o que está acontecendo. O assistente número 2 ali fala pro Thales, dá uma seguradinha, Thales, dá uma segurada. Essa fita aí que tá aí não pode ficar desse jeito no seu braço, tira a fita e vai ajeitando por lá. Bola parada aqui no Lertão. E se você quer ser um colaborador da transmissão da Crack TV, entre em contato com o Ramiro no 67996439191 ou com o Rogerinho pelo celular. O Rogerinho vai passar agora o número dele, né, Rogério? 996384335. Esse é o número da Crack TV. Se você quer levar a sua marca, compensa e compensa muito. São centenas de pessoas na transmissão ao vivo e depois com a visualização que você pode ver depois no canal da Crack TV no YouTube. Você tem a possibilidade, é só olhar lá, milhares de pessoas acabam assistindo, levando a sua marca efetivamente a muitas pessoas em Costa Rica e toda a região. Brando Ramiro, a gente tem no papel, né? Não no papel, mas nos relatórios do acesso que a gente tem, né? Ali é comprovado que aquelas pessoas ali assistem, a gente tem esses números, então realmente é um número que é muito acima da média. Um abraço aí pro Rodrigo Azevedo, Rodrigo Barbosa também, Murilo Alves, Maria Lúcia Teodoro, pessoal lá em Alto Taquari mais uma vez, Rodrigão Barbosa sempre com a gente, é um parceiraço. Obrigado pela companhia conosco. Murilo, sempre participando aqui com a Crack TV. Mandando um abraço aí pro pessoal do Bigirão Soldas. Precisou de soldas em geral, é Bigirão Soldas, 67 98481 4876. Rogério, me preocupa que o Léo Júnior hoje não está muito bem na partida. Pegou um ataque um pouco mais rápido e ele já tomou uma caneta, tomou uma letra. O Léo, que foi o melhor jogador da partida no jogo passado, vai sofrendo muito daquele lado ali. O Bruninho não dá aquele certo combate para ajudar o Léo. O Léo vai ficando sozinho. Vem, Bruninho. Ele busca a bola por baixo no Tizil. Tizil vai buscar o jogador que é Cristiano. Ele briga na área, chega rasgando. Talbert é lateral para a equipe do Costa Rica. Olha o lance de ataque. A charanga começou a tocar. Eu falei, Rogério, que quando a charanga tocasse, vinha o gol do Costa Rica. Quem sabe agora. E quero aproveitar, mandar um abraço especial ao Dr. Mauro, lá da Empório Conveniências. Ele que é patrocinador da equipe do Costa Rica. Grande amigo. O grande Dr. Mauro, grande advogado também, ele é sua esposa Thelma, e manda pro filhinho dele, que sempre está acompanhando a transmissão da Crack TV pelo YouTube, no canal oficial do Crack. Crack TV, torcemos juntos com você e torcemos tomando uma da Empório. Bola na área perigosa, tira a zaga do Coxim. São jogados exatamente no Lertão, 34 minutos do primeiro tempo, um jogo amarrado. O Coxim começa a ficar ligeiramente melhor, o Costa Rica mais ofensivo. Mas nenhum goleiro fez uma grande defesa até o momento, Rogério. Jogo equilibrado demais, né, Ramiro? Os clubes não estão conseguindo levar muito perigo para os goleiros, né? Estão trabalhando pouco. E o Costa Rica precisa melhorar urgentemente. Estava treinando bem, eu estive acompanhando aqui alguns treinos essa semana, né? O Cristiano, por exemplo, também estava muito animado com essa volta para os jogos, mas não está conseguindo fazer essa entrega de jogo como fez nos treinos. Eu acredito que no segundo tempo o professor Rogério Henrique faz uma mudança, faz uma alteração, mesmo que seja no posicionamento, e essas mudanças acontecem para que o Costa Rica consiga uma melhora, né? Lembrando que quem veio visitar também hoje, né, entre aspas, visitar, porque a SERC também acaba visitando a gente aqui para fazer o mando de campo, foi a SERC contra o Comercial, e a SERC venceu Comercial por 2-1, mas tomou um pouco de arroxo. Veio o primeiro gol do Comercial, né, veio da SERC, veio o segundo, o Comercial acabou fazendo um, conseguiu dar um ritmo interessante pro jogo, foi para cima de Chapadão, acabou tendo um expulso, mas apertou até o final do jogo e sai com a derrota, né? Fez segundo gol do Comercial, né? Tá numa situação extremamente complexa, se encaminhando pro rebaixamento. Vamos ver como que vai ser o resultado aí desse campeonato do Comercial. A SERC faz 9 pontos, acaba alcançando Costa Rica, né?
e com a mesma quantidade de jogos que o Costa Rica faz agora. Se o Costa Rica acaba empatando, continua na liderança porque vai fazer um ponto a mais, mas se perde aí também complica a situação. Mas tá, tá equilibrado o jogo, eu acho que dá para Costa Rica pegar e fazer um gol sim. Daqui a pouquinho sai. Lance perigoso, o Fábio Augusto fez um contra o Operário, mais ou menos daí. O jogador do Coxim fica deitado debaixo da barreira, a bola vem por cima. Lembrando que o goleiro que tá é o Rodriano. A súmula aqui, a lista parece que é o João, mas é o, na verdade é o Rodriano. O goleiro reserva, partiu o Fábio Augusto, bateu! Meu Deus do céu, a torcida chegou a gritar, gol, Rogério! Quase, quase, o Costa Rica faz o primeiro. Quase, Fábio Augusto deixa o seu segundo na competição. Você falava, Rogério, a Cerque chega a 9 pontos, empata com o Costa Rica. O Comercial fecha o primeiro turno, 100 pontos, fez 2 gols, tomou uma carreada de gol a equipe do Comercial. A equipe do Coxim hoje tem 3 pontinhos à frente do Comercial, sabe que qualquer ponto aqui em Costa Rica pode significar talvez o não rebaixamento. Eles que se enfrentam na próxima rodada, Coxim e Cerque. Coxim e Cerque? Eu tenho que confirmar. Acho que é Comercial e Coxim, na verdade. Acho que é Comercial e Coxim. Eles se enfrentam. É Comercial e Coxim mesmo. Eles se enfrentam e pode ser o jogo que define aí, sela o rebaixamento aí, não matemático, mas é um confronto direto. Se o Costa Rica vencer hoje, pode ser um confronto direto. Trabalha a bola, agora lance perigoso. A bola vai chegando no Cristiano, levantada a flanela quadriculada. Não sei não, viu? O Taubert convicto, o Cristiano apareceu na frente. O assistente Ruberto levanta a bandeira e marca. O jogador do Coxim vai lá reclamar alguma coisa. Lá o árbitro chega e dá cartão amarelo para o Cristiano. Motivo eu não sei. Mandar um abraço aí para o pessoal do Mercado César também. A linguiça do César não pode faltar no seu churrasco. Telefone 3247-4511 na Avenida J. Gabarão Vargas, 580. Aberto todos os dias, inclusive nos feriados, até às 8 horas da noite. Um abraço também para o pessoal da Vision Art, comunicação visual e gráfica, outdoor, placas, banners, adesivos. Telefone 67-3247-1256 na Avenida J. Gabarão Vargas, 162. Um abraço para toda a equipe lá da Vision Art. Conosco também a Empório Bebidas e Conveniência. Para você que está afim de tomar aquela gelada nesse sabadão ou fazer churrasco, lá na Empório tem de tudo. Carvão, carne, gelo, bebidas, geladinhas. Tudo isso lá na Empório Bebidas e Conveniência, telefone 3247-1256. Rogério, eu não vi se pintou cartão amarelo por ali, eu sei que pintou cartão pro Cristiano. Agora, nesse lance, agora, não confesso que eu não enxerguei se o Renan só sinalizou, se levantou o cartão amarelo. A verdade é que os jogadores do Costa Rica parecem um pouco tensos, viu, Rogério? Trabalha a bola, equipe do Coxim, Taubert. Taubert busca o jogador que é o Jean. Jean dá o tapa pra frente, buscando o Eliakim. Eliakim vai buscar o Richard. Ele para, agora o Bruninho ajuda na marcação, sobe o João Bigode por ali. O João começou bem a partida, nos minutos finais ele dá uma sumidinha, o João Bigode. A bola explode nele, ele vai tentar evitar o escanteio, tentou, ele bate por lá, a bola sai, é tiro de meta para a equipe do Costa Rica. Vai acabando o primeiro tempo aqui no estádio Lartão, de por enquanto Costa Rica 0, 0 também para a equipe do Coxim, 40 minutos jogados do primeiro tempo, vai cobrar ali o lateral, o juiz disse que não foi tiro de meta não, ele deu lateral, lateral para a equipe do Costa Rica, já cobrado, o Léo busca o Bruninho cabeceia ela, vai sobrar para o jogador que é o Richard, ele já bate o lateral para a equipe do Coxim, para o Davi, Davi busca o Taubert, Taubert dá o tapa na frente, a bola só para o Léo Júnior. Léo Júnior para Tizil. Tizil vai acelerar. A bola ficou um pouco comprida. Falta marcada por trás. Falta para cartão. Cartão amarelo para a equipe do Coxinho. Número 14, Ayrton. Ele reclama uma quantia. Vai lá longe. O Renan naquele jeitão dele. Vai atrás dele. Amarelo ali. O jogador que é Ayrton. A falta agora de longe.
Essa falta pelo lado esquerdo é para Destro, que bate forte na bola. Quem será que vem? Cristiano tá por ali, o Luizão também chega. Chega o Alisson, o Fabinho tá por ali, eles conversam. O Luizão vem perguntar, será que é que sobe? O que, que nós vamos fazer? A reunião da equipe do Costa Rica por ali. Eu acho que dali vem Alisson. O Alisson que chegou para ser o titular da equipe do Costa Rica. Chegou, colocou o Jean no banco. O Jean que fez um bom campeonato na Copa Verde o ano passado. Uma boa partida, né? Foi um jogo só, mas foi muito bem o Jean. O Renan levanta o apito, fala que é só depois que ele apitar. Ajeita a bola a equipe do Costa Rica. O Alisson chegou, depois perdeu a posição para o Jean. O Jean machucou, o Alisson tem a oportunidade. Ele quer fazer seu golzinho para se firmar. Vem Alisson ou Cristiano, partiu Cristiano, bateu por cima do gol. A equipe do Costa Rica chega, mas sem perigo na equipe no ataque contra o goleiro Rodriano. 42 jogados, será que vamos terminar 0-0 o primeiro tempo? Eu ainda confio no golzinho do Crec, viu? Eu ainda confio no golzinho do Cristiano. O Crec já fez gol assim no último minuto do primeiro tempo. Inclusive foi contra o Operário, o Fábio Augusto de falta. O grande Fabinho, bola levantada para frente. Chega para cabecear. A bola sobra para o jogador do Coxim. Coxim trabalha ela. Ayrton vai buscar o Eliakim. Briga Léo Júnior, ganhou de novo o Eliakim. Ele é perigoso, ele cortou errado. Erra na hora mais importante a equipe do Coxim, graças a Deus. E agora... mandar um abraço também para todo o pessoal da equipe da Drogarias Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil, Avenida José Ferreira da Costa, 1477, no centro, telefone 3247-2231. Lembrando que as farmácias Ultra Popular atendem 24 horas por dia aqui em Costa Rica, Ramiro. 24 horas por dia, precisou de remédio, é só ligar na Ultra Popular, 3247-1241. Farmácia Ultra Popular, a mais barata do Brasil, do meu amigo Daniel da farmácia. Dani Boy. Também conhecido como Daniel da Farmácia Oriente. Vale dizer que a Farmácia Oriente, a primeira farmácia que o Juvenal teve, ele e a família dele, né? Farmácia histórica aqui em Costa Rica. Hoje, com a modernidade, chegou a Ultra Popular e a Big Forte. A Ultra Popular é parceiro da gente e o Juvenal e o Daniel e toda a família é parceiro da equipe do Costa Rica e parceiro do Rogerinho, parceiro do Ramiro. Falta marcada, já cobrada, equipe do Costa Rica vai tentando fazer um golzinho no último minuto de jogo. Vamos ver quanto que ele vai dar de acréscimo. Tem que dar pelo menos uns dois. A torcida começa a ficar impaciente. Eu acho um pouco injusto, Rogério, porque o Crec é líder. Faz uma partida abaixo do que a gente esperava, mas o Crec é líder da competição. Tem que ter um pouco mais de paciência, equipe do Costa Rica. A gente fez uma matéria pro pessoal, até mandar um abraço pro pessoal do Donos da Bola, lá na, da TV Band. E nessa matéria eu acabei perguntando pro professor. Vai pro lance, Ramiro. Olha lá, lance perigoso, chega a equipe do Costa Rica, empurra o jogador do Coxim. Ele deu falta do jogador do Costa Rica, mas para mim foi falta do jogador do Coxim que empurrou. Pode continuar, Rogério. Perguntei pro professor Rogério Henrique que o clube vem bem, venceu as partidas, né? E se existia uma fórmula para continuar com essa estabilidade ou se uma decaída era impossível de se passar. Ele falou assim, não, esse sobe e desce é impossível, né? Uma hora o time vai dar uma decaída, não vai jogar bem o tempo inteiro. Oscila, né? O Crec, por exemplo, na partida passada venceu o Comercial aqui por 2-0, jogando tranquilamente. Tranquilamente. Certo que já ganhou hoje 2-1, tomando pressão. Né? Crec venceu, fez 2-0, segurou, tocou a bola para não cansar, para não arriscar. Campo pesado, risco de contusão, né? Quem sabe risco de tomar um gol, ganhou com tranquilidade por 2-0. Então, são as oscilações do clube jogando agora não tão bem nesse primeiro tempo. É algo que acontece, isso é impossível. O time não vai jogar perfeitamente o tempo inteiro. Mas a gente tem um segundo tempo e as dicas do Rogério Henrique aí, talvez substituições para mudar. Eu acredito que mude aí. O jogo tá muito equilibrado, não tá tendo muita pressão, mas o Coxim também não tá conseguindo ir para cima. Zaga do Crec é muito, muito concentrada.
E vamos ver no segundo tempo o que vai acontecendo, né? Quase acabando, acredito que vai ser mais uns 3 minutos de acréscimo. Rogério, é importante dizer que o time joga uma vez por semana, né? Praticamente. Jogou domingo, agora tá jogando sábado, 6 dias depois. Isso perde um pouco de ritmo de jogo. Você até descansa, mas só que você perde um pouco de ritmo de jogo. Isso serve para as duas equipes, é claro. Mas o Costa Rica joga um pouco mais relaxado. O Coxim vem pressionado. Talvez o jogador do Coxim, ele olha para a tabela e fala, eu preciso me esforçar ainda mais. O jogador do Costa Rica fala, eu preciso me esforçar, mas eu também não preciso me destruir. Lembrando que o Costa Rica tem um elenco bem curto, falta peças para completar o elenco. E daí também sente, né? 3-4 jogos jogando o mesmo jogador, a equipe dá uma sentida, né? Olha o lance perigoso pelo lado direito de campo. A equipe do Coxim vai pressionando. Lateral para a equipe do Coxim. Fala pro Vino aí, dá uma chegadinha um pouco para trás aí para não ficar muito perto do campo, né? E agora eu quero ver o que vai fazer, Rogério. Levantou o jogador do Costa Rica por ali, o jogador do Coxinha. Agora vai cercar o monte, porque eu acho que vem cartão vermelho, Rogério. O Renan para, fica paralisado. Fica vendo se o jogador do Coxinha vai querer fazer graça. Vem cartão por ali, que eu acho que ele já tem, Rogério. Ele fica deitado no chão, porque eu acho que já tem. Se for o Ayrton, vai ser expulso. Eu acho que é o Ayrton, Rogério. É, realmente teve o toque na bola por parte do jogador do Crack. Voltar o replay para o pessoal dar uma olhada mais uma vez. Ele é chegando, o jogador do Crack chega e tira. E ele... Deixa o pé, né, Rogério? Deixa o corpo ali, né? Deixa exatamente o pé, mas deixa o corpo. E essa chegada do corpo é que dá uma pesada. E é falta para cartão amarelo, é o Ayrton mesmo. O Ayrton já tem. Ele fica no chão, vai autorizar a entrada... assistência. Vai entrar, acho que é a primeira vez que vai entrar aqui no jogo do Costa Rica, a maca, né, Rogério? Vai entrar o maqueiro por ali, os dois maqueiros, vem chegando o massagista do Coxim também, mas a verdade é que é o Ayrton, ele já tem cartão amarelo, acho que vai ser expulso, Rogério. O Renan tá com o cartão amarelo na mão. A equipe do Coxim reclama muito. Eu, sinceramente, eu não me recordo. Já tem cartão, certeza, Ramiro? Se for o 14, tem. Se for o 14, tem, que foi aquele que tomou o cartão e saiu reclamando longe lá. Se tem, vai ser expulso. Olha lá, vai mesmo, Rogério. Expulso mesmo. Segundo cartão amarelo. E agora o cartão vermelho, está expulso o jogador Caio. Acerta o árbitro Renan, tranquilo. A equipe do Coxim pressionou, ele ficou tranquilo, Renan. Dá o segundo amarelo pro jogador Ayrton. Ele ficou no chão ali porque ele sabia que ia ser expulso, Rogério. É, deu uma enrolada, tentou segurar, né? Mas o juiz não vai esquecer que teve falta, né, Ramiro? E agora arrebenta, né, o técnico, né? Apesar que o Coxim jogava com 3 volantes e um falso 9. Mas agora com um jogador a menos... Vamos ver o que o técnico do Coxinho vai fazer. Vamos ver o que o Rogério também pode fazer. O João Vitor pede para todo mundo ir para a frente da linha da bola. O Zambrano está atrapalhando ali, podia ter tomado um amarelinho também. O João Vitor fala, é o último lance, sobe, gente! E situação complicada para o Coxinho agora, né? Primeiro tempo. E o árbitro, o assistente número 1, o Diego Roberto, chamou o Rogério. Vamos ver o que ele vai fazer. A equipe do Coxinho pressionando o Renan. Está na hora do Renan amarelar todo mundo ali, Rogério. É, porque agora já foi expulso. O juiz não vai voltar atrás e tirar o cartão vermelho, então não sei o que tá. Né, Ramiro? Pressionando. Vem cartão ali, Rogério. Vai dar cartão, então. Ele amarelou quem ali agora? Não sei se a câmera pegou. Pega, mas a gente levanta o cartão e é muita gente em volta, aí não dá pra você saber exatamente o que tá acontecendo. Ele amarelou alguém. Cara. Já foi, já tocou, já foi expulso, vai continuar fazendo. Agora mais um toma cartão amarelo, fica pendurado já com o risco de tomar cartão. Meu medo, Rogério. Continua lá o camisa 7, tá, continua caçando. O Eliakim caçou confusão aqui, ele e o Thales, depois foram lá pro lado de lá que é a confusão. Meu medo, Rogério, é ele querer compensar, né? Já tem amarelo o Cristiano, esse que é meu grande medo. Eu acho que, pelo menos nesse caso não, porque foi um lance bem contundente, né, Ramiro? E os jogadores do Coxim nesse momento vão pra cima caçando confusão.
Ele sabe que um empate aqui pode ser bom. Agora ele dá mais 3 de acréscimo. Parece que foi o que ele sinalizou, pelo menos. Vamos ver o que o quarto árbitro vai levantar por ali. Já passamos dos 50. Vem a plaquinha de acréscimos na mão. Vem Léo Júnior, tenta o ataque. Mais 1 minuto. Ele dá mais 1 minuto. Ele Aquim tenta esticar. Bola passada pelo jogador Ele Aquim. Vai chegando pelo lado esquerdo, a equipe do Coxinha é rápida, passou pelo Luizão. Olha a batida, lance perigoso, vem São Bruno, corta, Luizão se recupera. Consegui entender, cara. Bola tá saindo lá atrás, derruba no meio, faz a falta. Final desse primeiro tempo, você vai ficar esperando. Cara, faz a falta, se tomar um cartão amarelo, segura. Melhor do que tomar um gol, né? Tomar um gol no final do primeiro tempo, tá de brincadeira, agora tem escanteio. Olha, eu sei que o Rogério vai estar muito bravo, o Rogério Henrique, viu, Rogério? O bom treinador do Costa Rica vai puxar a orelha geral no vestiário. O Rodolfo vai puxar a orelha geral no vestiário. O capitão do Costa Rica. Você pode ter certeza que o Cristiano vai puxar a orelha geral lá no vestiário. Precisa dar uma melhorada. E o Costa Rica depende muito do Fabinho e do Léo. Esses dois são excelentes jogadores. Olha o Costa Rica no contra-ataque perigoso. Agora sim, parte o Cristiano, Fabinho com ela. Já vai levantando na área, vai cruzar. Olha o lance perigoso, o Rodriano. Era aquilo que eu falava, o Fabinho e o Léo são fundamentais. É fim de primeiro tempo. Final de primeiro tempo, eles são fundamentais. Rogério Costa Rica precisa muito deles. Vamos para o intervalo. Voltamos já já. E além disso, além disso, fazendo o seu cadastro, você recebe um desconto super especial. E a Ultra Popular entrega o preço mais barato de Costa Rica. E não se preocupe, se você não puder ir até a Ultra Popular, eles levam o medicamento até a sua casa. Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil.
Salve, salve a sua bandeira, é a cobra do norte do meu coração. No peito, na bola, na raça, é o craque em campo, nosso campeão. Salve, salve a sua bandeira, é a cobra do norte do meu coração. Uma equipe que não se entrega, sabe bem o que a torcida quer. Orgulho da nossa gente, é bola na rede, venha quem vier. No peito, na bola, na raça, é o craque em campo, o nosso campeão. Salve, salve a sua bandeira, é a cobra do norte do meu coração. No peito, na bola, na raça, é o craque em campo, o nosso campeão. Salve, salve a sua bandeira, é a cobra do norte do meu coração. Sua defesa é uma muralha, atacante que faz gol. Time que vai pra cima, sou azul e branco, sou craque, sou. No peito, na bola, na raça, é o craque em campo, o nosso campeão. Salve, salve a sua bandeira, é a cobra do norte do meu coração. No peito, na bola, na raça, é o craque em campo, o nosso campeão. Salve, salve a sua bandeira, é a cobra do norte do meu coração. É a cobra do norte do meu coração. É o azul e branco do meu coração. É a cobra do norte do meu coração. É o craque em campo, nosso campeão.
Vai começar o jogo, segundo tempo aqui no Estádio Lertão. A equipe do Costa Rica se reúne ali no centro do gramado, conversa, falei aí, nós somos líder, vamos continuar, vamos buscar o resultado, vamos fazer o gol. Vamos lá, Costa Rica. A equipe do Coxim vai entrando no campo também. O Coxim agora com um jogador a menos. Vai ter que tirar um coelho da cartola a equipe do Coxim. Tomara que não, nós somos mais você, Costa Rica. Vamos que vamos, Costa Rica. Agora com um jogador a mais, nós temos que sobressair ainda mais a equipe do Crec. Vamos pra cima deles, Crec. O Crec vem sem alterações para este segundo tempo. Vai começar o jogo, Cristiano na marca central. Vai começar o jogo agora aqui no Lertão, segundo tempo. Vamos, vamos que vamos para a segunda etapa do jogo. Cristiano na marca central vai dar a solta da bola. O time do Coxim entra reclamando ainda. O time do Coxinha ainda está lá preso no primeiro tempo. A equipe do Costa Rica vem
para tentar o resultado nesse segundo tempo de um placar melhor do que 0-0 no Lertão. Começa o segundo tempo, deu a solta da bola ao Cristiano por ali, a bola já veio para o João Vitor para o Léo Júnior, Léo Júnior vai buscar o jogador que é o número 11, que é Bruninho, agora a equipe do Coxim toda fechadinha, vai tentar só o Stilling, vai ficar toda fechadinha, um ponto é muito bom, fora de casa para a equipe do Coxim, para o Costa Rica o empate aqui não é bom, vamos falar, ah, tá bom, é líder, mas não é, a verdade é que o Costa Rica precisa vencer, vem Bruninho com ela, Bruninho, Bruninho dá o tapa, busca o jogador que é Marinho, chega fazendo a falta, falta Marinho. Marcada ali do jogador número 6, que é o Richard. O Richard já faz a primeira falta do primeiro tempo. Vai para a cobrança de falta a equipe do Costa Rica. Ajeita na bola ali o Bruninho. Quem sabe uma batida direta. A zaga do Costa Rica subiu. Vem cruzamento no segundo pau. Bruninho na cobrança. Partiu Bruninho, bateu. Olha quem sobe, olha o Costa Rica chegando. A bola passa perto. Tiro de meta. Quase, quase o João faz o primeiro gol. É, vai bater o tiro de meta o goleiro Rodriano da equipe do Coxim. E 30 jogados do segundo tempo. Você está no Laertão, você está na Crack TV. Levamos o esporte do Costa Rica até você. Torcemos juntos, Crack mais lindo do mundo. Vai jogar pro Raul Rodriano. Rodriano chuta a bola pra frente. Vem pro cabeceio, o jogador que é João Bigode. Bota no chão, busca Bruninho. Agora é lance perigoso. Vem Bruninho, 2 contra 3. Acelerou Bruninho, passou pro primeiro. Vem chegando, rasgando por ali. O jogador que é o Richard, ele joga pra lateral. Já vem lateral pra equipe do Costa Rica. Já cobrado, já dá o tapa Marinho. Marinho domina ela, leva pro fundo, bola levantada na área, buscando o Cristiano, a bola sobrou no Tizil, Tizil pisa nela, sai rasgando de lá o jogador do Coxim, vai tentar ligar agora o contra-ataque para o jogador, mudou a chuteira, viu, ele tava com a chuteira amarela, agora tá com uma chuteira vermelha, parece que é o Zambrano, não era o Zambrano, mas ele tava com a chuteira vermelha, assim, amarelo era, é o jogador Richard, o lateral esquerdo. O Crec, a equipe reserva ali, os jogadores que estão no banco de reserva treinaram bastante no intervalo. Achei até que vinha substituição por ali, não veio. No banco as opções, a gente tem o Kaique, tem o Arthur, tem o Guilherme, os dois Luans. Olha a bola levantada na área. A bola vai ficando pro Rodolfo. O Rodolfo que é de Coxim, vai encarando o Coxim. O Rodolfo que nunca jogou no Coxim. Vai Bruninho. Bruninho agora corta, leva pro fundo, a bola sai lateral. Mandar um abraço pro pessoal do Hospital das Baterias, Autopeças, Mecânica Geral e também Autoelétrica. Para você que quer dar aquele trato geral no seu carango, meu amigo, é lá no Hospital das Baterias, 6732471224. Eu, inclusive, sou cliente, acabei de arrumar minha caminhonete velha lá no Hospital das Baterias. Mas ficou nos trinque o tanque. Olha lá, Rogério, espera a jogada. Bruninho levantou na área, tira dali. Bate, rebate, lance perigoso. Peça desculpa, Rogério, se atrapalhar. O Bruninho faz uma grande jogada e agora o juiz marca a falta do Costa Rica. Quase o Costa Rica chegou, Rogério, no melhor lance da partida até o momento. O Bruninho saculejou a zaga da equipe do Coxim. Levou pra área, cruzou, tira de lá o zagueiro Talbert. Essa falta agora foi uma piada, cara. Não existe, né, Rogério? Não, o jogador do Coxim, cara, ele tipo, ele deu um pulo. Foi praticamente um voo. Vou jogar novamente pro pessoal ver, ó. Olha lá. Ó, ele vai. Ele se joga em cima do jogador do Crec. O jogador Eliakim, Rogério, da equipe do Coxim, o número 7, é bom jogador. Mas é reclamão demais. O Renan já tá de saco cheio do Eliakim, Rogério. Vem João Bigode. Precisa acelerar a equipe do Costa Rica. Tem um jogador a mais. Alisson, dá o tapa buscando o Marinho. Marinho agora vai na jogada, olha o Cristiano, vai sair na cara do gol, partiu, bateu! Rodrigo faz um milagre! Meu Deus do céu, nunca vi o Cristiano errar um gol desse, meu Deus do céu! Que
Que jogada do Marinho, rapaz. Era só dar uma cavadinha. Já cobrou, agora o juiz mandou voltar porque o Rodriano tá no chão. O goleiro fez milagre agora, cara. Ele tava caindo já. O Cristiano bateu certinho. O goleiro tava caindo pra direita e ele bateu por cima na saída, mas ele ainda conseguiu pegar. Mas essa é a ansiedade, Rogério. Pra quem não sabe, o Cristiano tem 58 gols na história do estadual. Está a um de empatar com o Tainha e se tornar o maior artilheiro junto com o Tainha do estadual. Essa ansiedade pesa um pouquinho. Partiu o Bruninho, levantou a bola, veio baixo no primeiro pau, Luizão. A bola bate no zagueiro do Coxinha, é escanteio pro Costa Rica. É o terceiro do Costa Rica. Vai Bruninho de novo agora. Essa bola tem que caprichar, Bruninho. Léo Júnior com ela. Léo Júnior dá o tapa no Alisson. Agora vai levantar a bola na área, levantada a bola. Vai saindo, o João Vitor salva, não deu, disse o Bandeira, marcou tiro de meta. Já vai a equipe do Costa Rica pro aquecimento aos 6 minutos. Já vem Edson Evangelista por aí. Edson Carvalho já vem por aí. Ele que jogou improvisado de centroavante, fez gol no jogo passado. Acho que ele é um volante. Mas ele chega muito, pisa muito na área. Ele é o João Vitor. Ia dar mobilidade pro Costa Rica. Eu acho que vem por ali. Agora, o Renan pede para esperar um pouquinho ali. Porque vem substituição. Vai sair o 13, que é o Caio Felipe. Sei não, acho que o treinador assustou, viu? O treinador do Coxinha. Que começou o jogo com 6 minutos. Ele já vai mexer. Vai sair o Caio Felipe e vai entrar o número 8, que é o jogador Josepe. Entrou. Agora sim, Bruninho deu tapa buscando o Marinho. Marinho um pouco mais ofensivo nesse segundo tempo. Marinho, bela jogada, levou para linha de fundo. Falta! Falta do Zambrano, é falta para cartão amarelo. Pintou amarelo ali para o Zambrano, número 10. É o Zambrano que estava no falso 9, ele já veio pro meio mesmo. Coxinho agora vai tentar segurar você o empate, Rogério. Como não sair cartão amarelo? E se ele não para, Rogério? Ele ia na cara do gol, Rogério. Belíssima jogada do Marinho. O Crec vai fazendo, vai sobressaindo esse jogador a mais. Quem sabe o gol de cabeça agora. Alisson na cobrança. Eu sou mais você, Alisson, com a cabeça 10 do Costa Rica. Olha o Cobra do Norte, vai pra cima do Coxim. Todo mundo na área, menos o Léo Júnior, menos o Rodolfo. Todo mundo vai pressionando a equipe do Coxim. Olha o momento de gol do Costa Rica, 7 minutos e 30 do primeiro tempo. Ele vem, Alisson partiu, bateu. Olha a bola levantada, quem é que sobe? A bola sai em tiro de meta para a equipe do Coxim. Zero a zero no Lairtão, por enquanto 7:53, agora a briga já vai ficando contra o relógio, o Coxim vai tentar se defender, vai tentar viver por uma bola, a equipe do Costa Rica vai ter que macetar e achar o espaço. 0 a 0 por enquanto. Chamei 1 a 0, hein? Será que falei errado? Será que chamei o gol? Quem sabe o Costa Rica faz o seu primeiro. Vamos que vamos, Cobra do Norte. Eu te empurro, Cobra. Eu empurro a Cobra por aqui. Eu empurro a Cobra do Norte. Vai jogar a bola o goleiro, que é o jogador, que é o Rodriano. Rodriano, bate pra frente. Vai buscar o Eliakim. Ele tenta o domínio, melhor pro Léo Júnior. Léo Júnior, começa com o Luizão. João Bigode. Muita gente atrás, Costa Rica. Vamos! Vai trabalhando bola. Fabinho errou o passe. Recupera a equipe do Coxim. Josepe com ela. Dá o tapa buscando o Jean. Jean busca o Lânio. Lânio tenta o tapa pra frente pra buscar o Zambrano. Melhor pro João Vitor. Ele vai trabalhar com o Rodolfo. Vai apertar o Coxim. Dá o tapa Rodolfo pra João Vitor. No meio de três. Ele acha Marinho. Marinho pra Fabinho. Fabinho pra Tizil. Vambora, Tizil. Agora o seu gol. Tizil tem certeza. O seu primeiro pelo Costa Rica. Tizil deu tapa, passou pelo primeiro. O jogador segura por lá. O juiz diz que nada foi. Segue o jogo. Fabinho com ela. Leva pra linha de fundo, Fabinho. Agora sim, levantou a bola. Quem faz? Vai Bruninho. Ele cabeceia pra trás. Alisson tenta o domínio, erra o domínio. Pra Léo Júnior. Léo Júnior passa. A falta agora vai ser marcada. A falta do Eliakim. Léo Júnior estendido no chão com muitas dores, o Quintanilha vai para aquecimento.
Vai dar pro Léo, tenho certeza. Vamos, Léo. Levanta, Léo. Vamos pra cima, Léo. Falta marcada, falta perigosa pro Costa Rica. Tô sentindo que é o gol. 10 minutos do segundo tempo. Agora sim vem o Costa Rica. São 10 jogados do segundo tempo. Vem a equipe do Costa Rica. Bruninho nela, também o Alisson. Quero mandar um abraço pro meu pai, Marcos Pergentini, sempre acompanhando a transmissão do Costa Rica. Partiu o Bruninho pra cobrança, ele levantou a bola na área. Quem é que sobe por ali? Cristiano bateu. Rodriano faz outro milagre. Meu Deus do céu, que milagre fez Rodriano. Vai se transformando no melhor da partida, Rodriano. Opera seu segundo milagre, São Rodriano. Bruninho. Essa bola tem que ser alta, Bruninho. Essa bola tem que ser mais alta. Vem Bruninho para a cobrança. Partiu Bruninho, levantou. Agora sim, veio certo. Tira dali o jogador que é Davi. Fabinho chega batendo, travado. A bola vai chegar no Bruninho, impedimento marcado. Vamos, Bruninho. Vamos, Bruninho. Eu conto contigo, meu irmão. Você é um grande jogador, Bruninho. Vambora, Costa Rica. Vambora, tá pintando gol. 10 minutos e 30, 11 minutos do primeiro, do segundo tempo. Até eu tô me confundindo aqui. A ansiedade vai subindo. O craque não faz o seu primeiro gol. Vamos mandar um abraço também pro meu amigo Jean Nascimento da Arquibancada MS no Instagram e no Facebook. Arquibancada MS do meu amigo Jean Nascimento. do segundo tempo. É lateral para a equipe do Costa Rica. Já cobrado o Léo Júnior. Vem pelo lado direito de campo. Ele vem trabalhando. Vai tentando acelerar a equipe do Costa Rica. Léo Júnior para João Bigode. João Bigode para Luizão. Luizão vai dar o tapa lá buscando ou o Fabinho ou o João Vitor. Buscou o João Vitor. O João Vitor passa um pouco mais atrás. O João domina. Vai tentar o lançamento por ali o João Vitor. Ele busca o João Bigode. João Bigode com ela. Muito atrás a equipe do Costa Rica. Vamos pra cima, Costa Rica. Agora o Alisson erra o passe. Eu gostaria de ver o Edson no jogo. Agora quem foi a vez do João Vitor errar. Vem Léo Júnior, faz a falta e vai vir o cartão. Brincadeira, Costa Rica. Vamos, Costa Rica. Cartão amarelo pro Léo Júnior. O Costa Rica tá com um jogador a mais. Tem que aproveitar. Chamou lá o técnico Rogério Henrique. Parece que é o Luan Carvalho que ele chamou. Vou confirmar. Ele tem o Luan Macaé, Luan Carvalho, Edson, Michael Quitanilha, Kaique, Guilherme. E o Gutes. Ele aqui na cobrança. Vem o Coxim. Bola levantada na área, quem tira dali é o João Vitor, na bola batida. Vai ser escanteio para a equipe do Coxinho, o terceiro do Coxinho. Coxinho vai conseguindo resultado, né, Ramiro? É o que eles querem, né, Rogério? Chama a galera, coloca todo mundo no aquecimento. Vai mexer, Rogério. Vai mexer, né? Parece que é o Luan Carvalho, viu? O Cristiano tem tudo para fazer gol, né, cara? Errou já dois. É nervosismo, cara. Nervosismo aí tem que pegar e passar por cima. Tomou o cartão amarelo, então demonstra muito nervosismo. Então tem que pôr a mão na cabeça e manter a calma, que dá pra fazer o gol. É aqui no meio de campo que o São Paulo... É aqui no meio de campo que o Crec tem que aumentar o seu volume. Tá ficando muita gente atrás tocando bola. Olha o escanteio, perigoso. Bola levantada, tira dali a zaga do Costa Rica. Quem tirou foi o Cristiano. A bola vai sair lá do lado direito. Chega o Fabinho na marcação. A bola deixa sair a bola, a equipe do Coxim. É lateral para a equipe do Coxim. Mandando um abraço aí para o pessoal. Oswaldo Benites, Deva Carvalho, Evaldo, Oswaldo Benites, Kini. Abraço, Aurélio. Pantanal, Paiaguás. Nome do goleiro do Coxim é Dida. Estão passando aqui para a gente. Deve ser apelido, né? É que é assim, Rogério. A gente segue a súmula. A gente sempre fala pro pessoal, gente. A súmula tá que é o Dida, Rogério. Mas só que o técnico do Coxim falou pra mim que quem ia jogar era o Rodriano. Tá aqui Rodriano como reserva, mas o técnico do Coxim falou pra mim, quem vai jogar é o Rodriano. Por isso que eu tô falando Rodriano. Sim. Segundo a informação do técnico. Tá certo. O Ramiro passa sempre lá e conversa com os técnicos antes, pessoal. Então, a informação tá correta aqui do Ramiro. Quem mais está conosco é o João Francisco.
Rodineia, Luiz Fernando, Binho, obrigado aí pela audiência conosco aqui na Crack TV, né, trazendo sempre aí as melhores imagens para todos. Rogério, saiu o João Vitor, entrou o Luan. Ele tira um volante, eu gosto do que o Rogério fez. Olha lá agora a falta em cima, o Renan disse que não foi nada. E agora vai dar a falta do Léo Júnior. O Léo não faz uma boa partida, Rogério já tem cartão amarelo. Eu, se eu fosse o Rogério Henrique, eu vinha com o Quintanilha. Sem desrespeitar ninguém, claro, né? O técnico Rogério Henrique é um grande técnico, tá invicto no Costa Rica, 100% de aproveitamento. O Léo é um amigo meu, para mim o melhor da partida passada, mas hoje não é o dia do Léo. E o cartão amarelo, eu tenho muito medo da arbitragem do Mato Grosso do Sul querer compensar. Olha o Luizão trupica ali. Ele pede a falta. O juiz diz que não, ele joga a bola para escanteio. Escanteio para a equipe do Coxinho. O jogador do Coxinho não quer bater, Rogério. O Coxinho está valorizando. Olha lá, a bola é do Coxinho, o cara não vai para bater. Ele fala que tá o goleiro caído no chão lá. Eles vão tentando valorizar e o goleiro pediu substituição, Rogério. O goleiro Rodriano, que faz milagre no jogo de hoje, pediu substituição. Sinal com a mão, pedindo a troca. Vamos ver o que ele fez. Ele tirou o João Vitor, ele vai aumentar, aproveitar que tem um jogador a mais, o Rogério Henrique. E coloca o Luan, vai botar velocidade. Vai ficar o Marinho e o Alisson no meio. O Luan entra no ataque. Entrou, foi pro meio do campo. Ele entra para dar uma opção junto com o Cristiano. O juizão vai lá, olha ali, o massagista fala. O goleirão pediu substituição, tá no chão. Não tô vendo o goleiro reserva lá se aquecer, Rogério. Sei não, hein. E eu vou te falar, pelo tamanho do goleiro reserva, eu acho que o titular é o Dida mesmo. Mas o treinador queimou campo com chuva comigo lá, Rogério. Não foi nem o treinador, viu, Rogério? Foi o diretor de esporte lá, ó. Que o treinador é o que tá na beira do campo reclamando um monte. Foi o diretor de esporte que me passou a informação. O goleiro fez sinal que queria substituição. O goleiro dele nem aqueceu, não foi. Tá lá no aquecimento normal, ó. Acho que vai continuar. É para ganhar tempo, Rogério. Ficou ali mais de um minuto e meio no chão. Agora vai para a cobrança do escanteio, a equipe do Coxinho. Aí agora o cobrador do Coxinho não tá lá, Rogério. Eles vão tentar segurar esses pouco menos de 30 minutos que faltam. O Renan vai ter que olhar essa cera aí. Vai ter que dar em acréscimos. Vai levantar a bola na área, equipe do Coxinho, lance de perigo, lance de ataque, o Coxinho busca um gol. Eu sou mais você, Costa Rica, bola levantada na área, perigosa, tira João Vitor, a bola ainda fica dentro da área. Tira Fabinho busca Luan deu tapa, buscando Tizil para o jogador que é João Vitor para Fabinho. Aí vai se recompondo, é isso que eu não tô gostando, Rogério, olha a lerdeza. Para sair com essa bola, a equipe do Coxinho já se montou, Rogério, no sistema defensivo. Tem 5 jogadores do Costa Rica ainda no campo de defesa e o Coxinho já voltou todo. A torcida vai ficando impaciente. Eu sou mais você, Costa Rica. Vamos, Costa Rica. Nós cobramos porque nós sabemos que vocês têm muito potencial. É o melhor time do Costa Rica que poderia ser montado nesse ano. É um grande time, grandes jogadores. Vem Fabinho busca o Alisson volta atrás pro João Vitor domina ela, dá o tapa de lado para Luizão vai tentar acelerar. Ele sobe, o Léo fica. Ele passa buscando o jogador que é Cristiano domina para Bruninho, agora o Cristiano tem que ir pra área. Vem Bruninho com ela, deu o passe pro Cristiano no vazio, agora melhor pro goleiro. Tiro de meta pra equipe do Coxinho. Vem o Coxinho para a batida. Vem o Coxinho, bateu para frente. Quem vai subir é o Luizão. Luizão dá o tapa nela. A bola vai saindo em lateral para a equipe do Coxinho. O Coxinho não tem pressa nenhuma. Já tem mais um jogador no chão. Agora vai ser assim o jogo inteirinho. O Coxinho jogou bem o primeiro tempo. No segundo tempo é covarde.
vai se amediocrando. Não existe essa palavra, então vamos botar aspas. A equipe do Coxim, por isso é vaiada. O lateral não veio bater, o lateral. O zagueiro caiu pro chão, entra o Gandula, demora um minuto e pouco toda vez. E assim eles vão tentando segurar o empate e tentando achar um gol. Isso aí tem cheiro de castigo, Rogério. Eu tô falando que já já vem o Edson e eu tô com um bom pressentimento. 20 minutos do segundo tempo. Brincadeira essa cera. Tem que dar pelo menos uns 3, 4 minutos a mais do que daria já. ...220 públicos, 194 pagantes, 1940. Não deu pra ouvir direito. Agora a falta marcada do Léo, eu tô falando. O Léo tem amarelo. Olha. Falta pra equipe do Coxim, 21 e 18 jogados. Olha, eu viria com o Quintanilha no lugar do Léo. Urgente. Viria com o Edson, urgente. Eu, pra mim, é um descontrole emocional nesse momento, o Ramiro. O time não tá jogando mal, sabe? Não tá perdido. Eu acho que é simplesmente a questão de não pegar e colocar o pé no chão e ir pra cima e conseguir fazer gol. E jogar o jogo, né, Rogério? Jogar o jogo, cara. Não tem... Não tá demonstrando cansaço, não tá demonstrando nada. Simplesmente tá apático no... Você falou a palavra certa, Rogério. Creio que um pouco apático no dia de hoje. E tomando um pouco de pressão, umas faltas sempre aqui na chegada da área. Então tem Olha a falta perigosa, Rodolfo! Alisson pra frente, pra buscar o Bruninho. A bola vem pro Luan. Luan domina, chega fazendo isso. A falta o jogador do Coxinha. O juiz mandou seguir. Agora sim, pontapé, perigoso, é pra vermelho! Vai vir o cartão vermelho. Cartão vermelho para o jogador do Coxinha. O Eliakim, que tanto reclamou, tanto fez cera, tanto encheu o saco. Toma o cartão vermelho, é um bom jogador, mas o cartão merecido. Agora 2 a menos, Rogério. Agora é 8 goleiros e 1 na linha. E o Tizil ia na cara do gol. Ele foi seco, né, cara? No replay dá pra ver perfeitamente que o jogador do Crack ia em profundidade. E ele pegou e simplesmente fez a falta. Chutou por baixo, sem nenhum comentário. Mandou o pé por baixo ali e derrubou pra fazer a falta. Então... E ele fez o que tinha que fazer, né, Rogério? Você não ia na cara do gol, Tizil. Agora, dá pra tirar um zagueiro, não dá, Rogério? Ir pra um jogador a mais pra ataque, Costa Rica? O Coxinha com 2 a menos agora, o Crack passa a ter a obrigação da vitória. Se já era obrigado ganhar em casa, o líder do campeonato... Agora passa a ser muito obrigado a ganhar com 2 a menos. Com certeza. Com 2 a mais, né? Com tudo. No chão, Tizil. O Rogério vai observar isso aí. Agora tem que mandar pra cima com tudo, porque tem que vencer essa partida. Não dá. 2 jogadores a menos. E acabar perdendo um empate é... Não dá pra aceitar, não. Tem um jogador ali junto com o Rogério, é o Edson. Vamos ver aqui. Ele tá esperando pra ver se o Tizil vai aguentar ficar, Rogério. É o Edson que tá na beirada do campo. Aqui, ó. É o Edson. Acá. O Edson, ele jogou de centroavante, quem sabe dá pra jogar com 2 centroavantes, Rogério, já que eles vão se fechar, 2 caras na área cabeceando. É o que eu faria, o Edson lá no ataque, e chamou mais um, parece que é o Guilherme. É o Guilherme, sim. Vai entrar o Guilherme com a 5, vai entrar o Edson Carvalho, Edson Evangelista. 24 jogados do segundo tempo. Bola levantada na área, olha quem sobra, o Luizão tira, o zagueiro dali que é o Davi. Escanteio para o Costa Rica. Vem Bruninho pra cobrança, capricha Bruninho, que agora é o gol do Costa Rica, 24 e 30 jogados. Bola levantada na área, quem é que sobe por ali? Vem Luizão, tira dali, olha o gol do Costa Rica, vem Rodriano, dá o tapinha nela. Ela vai sair, né, novo escanteio.
Agora quem vem pra cobrança é o Alisson. Eu achei que ele viria com o Luan Macaé também, Rogério, por causa de ataque, né? Mas ele vem com dois volantes, vem o Guilherme e vem o Edson. Vai partir, vai levantar a bola na área, o bom jogador Alisson. Bola levantada, quem é que sobe por ali? Briga por ela, o jogador que é Cristiano. Bate e rebate, a bola vai sobrar pro Coxim. E agora é um do Coxim contra o Monte. O Rodolfo tá fora do gol, vai pro gol, Rodolfo. E agora eles vão tentar de tudo, né? Tentar levantar essa bola pra frente. Vem a marcação. O Rodolfo sai jogando. A bola sobe pro Fábio Augusto. Luan Carvalho. Marinho para Alisson. Alisson para Bruninho. Léo Júnior passou, a bola vai ser cruzada na área. Bola cruzada, olha ali, tira o zagueiro do Coxim. Tira Talbert, bate Thales para frente. Vem Richard. Não tem para quem tocar, ele ainda acha o espaço, chega rasgando o Luizão. A bola fica pro Costa Rica. E ali ele vai ficar no chão para fazer cera, não foi nada, só na bola. Marinho. Marinho para Léo Júnior. Vai cruzar a bola na área. Agora sim, pé na forma. Bola lá para Tizil. Tizil domina ela. Fábio Augusto. Bola alçada na área de novo. Vem Fábio Augusto. Tenta a falta. Vem Fabinho. Escorregou na hora de bater. E tem três jogadores do Coxim no chão, Rogério. Agora, olha lá. Três jogadores do Coxim no chão. É cera? Dá para encerar uma casa, dá para encerar um hotel inteiro. Que vergonha, Coxim. Você tem os modos de ganhar jogo, tentar não perder, né? O Coxim vai fazendo. Ah, não acho é que falta, seja. Falta de fair play, Rogério. Uma maneira digna, né? Mas tá bom. Lá no Costa Rica vai sair o Léo Júnior, que tinha cartão. De sacrificar o zagueiro, ele sacrifica o lateral. Também é uma boa opção. O Rogério Henrique é um grande técnico. Entrou o Edson. Vai sair. Entrou o número 5, que é o Guilherme. Ele levantou a placa 18. 18 nem tem no crack o 18. É brincadeira, né, Rogério? Levantou a placa 18, tá? Saiu 18, Rogério. Não tem o 18. Vamos ver no lugar de quem que o Guilherme entrou. Ele tirou um zagueiro também. Tirou o João Vitor, zagueiro. Ficou só o Não, o João Vitor tá lá em cima. Quem que entrou no lugar do... O Guilherme entrou no lugar do... Do Alisson? Acho que é do lugar do Alisson. É do Alisson mesmo. Não tô vendo o Alisson mais em campo. Agradecimento também para todo o pessoal da Passos Calçados e Confecções. Pessoal da Passos que tem a moda que você precisa agora pro carnaval, né? O carnaval tá rolando, a galera já tá aí preparada para as festas. Dá um pulinho nas Passos Calçados e Confecções que você vai encontrar roupas, calçados e também alguns adereços pro carnaval. E a Passos Calçados que parcela também em seu crediário próprio. Dá um pulinho por lá que eu tenho certeza que você vai gostar. Eu também sou, bicho, eu sou cliente dos patrocinadores, cara. É, Rogério, eu também. Quem ajuda a gente vai também, né, Rogério? Não sempre jeito, comprando, né? Lá com a Passos Calçados, porque lá a variedade é muito grande e facilidade de pagamento também. Saiu o Thales e saiu o Zambrano. As plaquinhas lá, como sempre, é uma bagunça danada. A gente não sabe quem entrou, a gente vai tentar identificar aqui no decorrer do jogo. Saiu o Thales com a 20 e o Zambrano com a 10. Ele vai mudar o ataque, né? Deve ter colocado o Anderson e o Jean. Vou confirmar. Vem Marinho. Costa Rica vai jogar com 3 atrás, sendo 2 zagueiros e 1 lateral. João Vitor. O Edson entrou lá onde eu falei, Rogério. Entrou de centroavante. O Rogério, eu e o Rogério estamos com a mesma visão de jogo. Eles vão se fechar, né, Rogério? O Edson sabe jogar de centroavante. Vai pra função. Bruninho deu tapa, a bola vai sair. Lateral pro Costa Rica. Tenta Bruninho acelerar. A bola vem no Marinho. Marinho pra Bruninho. Vai dar opção Guilherme. Ele prefere o Marinho. Marinho leva pro fundo. Lateral pra equipe do Costa Rica. Vem Bruninho, já bateu pro Guilherme. O Guilherme busca o Tizil. O Tizil
Busca o Edson, bola pra frente. Melhor pra zaga do Costa Rica. Foi o Luan que deu o tapa. Vai sair. Olha o domínio do Gandula, Rogério. Levantou a torcida. A bola veio ali, o Gandula já dominou com estilo. Consegui pegar, cara. Bem nos cortes aqui, os meninos não acompanharam. Olha lá o Fabinho, bola pra área, tira. Tem 9 jogadores do Coxinho dentro da área. O Coxinho vai ser isso, dominar e sair estilingado. Falta marcada, vai vir cartão. Cartão agora pro Fábio Augusto. O Edson entrou de centroavante. E era tudo que eles querem. Eles querem falta pra ficar no chão, Rogério. 30 jogados, 15 mais acréscimos. O Costa Rica busca um golzinho. Pra quem achou que ia ser fácil. Pra quem achou que ia ser goleada. Pra quem achou, igual eu, que hoje o Cristiano virava líder isolado. Por enquanto vai ficando difícil. Nem líder não vai virando. O Cristiano não. O Costa Rica sim. O Cristiano tem 58, né? Só pro pessoal entender. O 9. Tainha tem... Não, o Cristiano 58, né? 9. Ué? Falta 2 pra... e o Tainha 60. É, o Tainha tem 60 e o Cristiano tem 59. Mais um golzinho, ele empata. Se tornaria líder. Mas com 2 líderes isolados. Isso que eu tava falando sobre ser líder. Líder Costa Rica continua sendo. Vem Bruninho. Bruninho levanta a bola vem embaixo, olha o cabeceio! A bola explode no Talbert, sai escanteio. Bela chegada do Edson. Falei com o Edson. Eu já falei pra ele. Muda de volante pra centroavante, Edson. Vem o Costa Rica. Bruninho. Capricha, Bruninho. Eu queria ver o Fabinho bater um escanteio. Vem Bruninho na cobrança. Partiu Bruninho. Agora sim, belo escanteio cobrado no primeiro pau. A bola vai saindo em lateral. Bruninho não deixa sair. Vai levantar a bola na área. Tenta de novo. Bate e rebate do Costa Rica. Vem Cristiano. A bola sobra pro Coxinho. Coxinho tenta. Vem Guilherme. Briga por ela. Bela jogada do Guilherme. Pro Bruninho. Vem Bruninho. Pé calibrado. Bola lançada na área. Tira a zaga do Coxinho. Bate Guilherme. Bate Guilherme. Bateu Guilherme. Explodiu na zaga. A zaga sai cortando de lá. Quase, quase essa do Guilherme. Se essa bola passa, ela ia estufar a rede do goleiro do Coxinho. Olha o Guilherme. Vai achar o espaço. Escanteio. Uma blitz danada do Costa Rica. Melhora. Melhora pra caramba. Costa Rica agora, ainda tem 13 minutos no mínimo de jogo, então dá tempo, cara. A pressão vai totalmente agora pro Costa Rica. A única maneira que o Coxinho vai ter de jogar agora é se segurando ali na parte de trás do seu campo de defesa, porque se for para cima vai acabar tomando gol com mais facilidade ainda, né? Agora é só pressão. Olha a bola levantada, bola perigosa, venenosa, vai sobrar pro Fabinho. Vai levantar de novo a equipe do Costa Rica. Fábio Augusto, bola na área. Virou um bumba meu boi por ali. Agora a bola explode, vem pro Bruninho. A zaga do Coxinho vai tirando, vai ter que passar uma, não é possível. Tira de novo a zaga do Coxinho, sobra pro João Vitor. João Vitor dá o tapa atrás, pra Marinho. Marinho domina ela, vai pro jogador que é o Fábio Augusto. Vai levantar de novo na área, ele inverte. Traz pra Bruninho, Bruninho domina. Vai pra cima, Bruninho, vai pra cima. Olha o Bruninho, deu o tapa no vazio, buscou o Guilherme. Olha o Guilherme, cruzamento, por baixo. Tenta dominar, Edson não consegue. João Vitor tenta o calcanha. Vem Marinho, a batida, bateu! A bola vai pra fora. Equipe do Costa Rica respira o Coxinho. E agora 2 caem. 3. Ah, não. Aí é falta de fair play, pô. Aí não, é sacanagem. Aí é mulagem. Tem que ser punido. Isso é uma vergonha, Coxinho. Tem 3 jogadores no chão, um agachado. Não tá dando conta de jogar. Pede pra sair. Sai de campo. Isso aí não é físico, Rogério. Pede W.O. Isso aí não é cansaço, isso aí não é físico, isso aí é catimba, isso aí. Tem que dar 7, 8 minutos de acréscimo, no mínimo, Renan. Brincadeira, Coxinho, tá de sacanagem. Papelão faz o Coxinho aqui em Costa Rica. Vergonhoso, cara. Vergonha total. Ah, tá cansado, tá. Não, se você estiver cansado, você fica em pé. Agora qualquer coisinha já deita. Tem 2 substituições pra fazer ainda, não, tá faltando o flare play aí da equipe do Coxinho. O Coxinho tem condições de fazer um campeonato melhor na bola, não precisa disso. 34 jogados, 10 e meio para acabar mais acréscimos. Levanta a bola. João Vitor, vai vir mais uma substituição lá. Parece que é o Luan Macaé. Deve vir no lugar do Tizil. Bruninho. Procura o Marinho, achou espaço. O Marinho vai cruzar, lance perigoso. É mais um escanteio.
Que milagre, hein, Coxim? Ninguém deitou. Porque toda bola parada, o Coxim deita. Vai tentar mais uma vez a equipe do Costa Rica. Agora quem prepara para a cobrança é o Marinho. O Guilherme falou, deixa que eu bato. Marinho cobrou curto para Guilherme. Para Marinho de novo. Tá faltando um chute de longa distância também. Fica apertado. Fabinho. Olha lá o Fabinho. Bateu! Tira a tinta da trave. Tá congestionado, a gente sabe, mas o tiro de longa distância tem que vir. Vai mexer, vai sair o Tizil, vai entrar o Luan Macaé. Sai o 7. Quem entrou? Luan Macaé, Rogério. É jogador de ponta, Rogério. Vai empurrar o Bruninho pro meio. O Luan vem fazer a ponta direita. O Bruninho vai cair pro meio. Vai aumentar ali o toque. 1, 2, 3. O Luan deve ir pra outra ponta. Luan Macaé pra Marinho. O Coxinho só se defende. Guilherme. Marinho. Pra Luan. Acelera esse jogo. Vambora, Costa Rica. 6 atrás da linha da bola. Vamos! Vem o Guilherme. Guilherme pra Bruninho. Tenta a jogada, bela jogada, Fabio Augusto chega, rasga a equipe do Coxim. Tira pra lá o jogador José, pela lateral para a equipe do Coxim e já deitou mais um. Tem que dar 10, 12 minutos de acréscimo, aí eles aprendem que não adianta, Rogério. E tem que ser punido com um gol no acréscimo, aí fica esperto, né? Situação vergonhosa, né, cara? Toda que cai, isso, cai, cara. Agora o Costa Rica com 2 a menos tem que fazer o gol. Precisa mais do que nunca da vitória. A vitória que coloca o Crack na liderança geral do campeonato. Eu não sei quanto que está o jogo do Iviema nem o do Dourados. O empate continua mantendo a liderança geral, que eles podem chegar só a 9. Então o empate leva o Costa Rica a 10, mas era o momento de abrir. Lembrando que... Costa Rica hoje, isso é claro também aqui. Tá com 8, começou a fazer um pouco mais de pressão com as mudanças que foram feitas, mas a catimba do Coxim vai funcionando, né, cara? Os caras têm que pôr a mão na cabeça e falar, cara, vamos fazer gol, porque a gente tá com 2 a mais, não dá pra ficar assim. Fica muito feio não fazer, hora, né, já, pô. Vem Luan Macaé, gingou, foi pra cima, olha lá, levantando a bola, olha o Cristiano, vai tentar a bicicleta, a bola vai sobrar pro Guilherme, deu calcanha, e agora o juiz marca a falta. Brincadeira, meu Deus do céu. 38 jogados, restam 7 mais acréscimo, no mínimo uns 10. No mínimo uns 10 de acréscimo. E o Costa Rica faz de novo 4 substituição, não vai fazer a 5 o professor Rogério. Fez 3 paradas, né? Não pode fazer mais. Agora vai todo mundo pro banco. E ali o Coxinho vai ganhando mais um minuto. É a sexta vez que eles ficam no chão, 1 minuto e meio, Rogério. Só aí dá 9. Mais a do goleiro, que foi um pouco mais comprida. Tem que ser de 10 ou mais a substituição, que foram 4 do Costa, 3 paradas do Costa Rica, 3 do Coxim, 2 do Coxim. Tem que ser 14, de 13 a 14 minutos de acréscimo. Eu duvido que ele dá mais do que 8. 38 e 30 jogados. Levanta a bola a equipe do Coxim. João Vitor com ela. A bola sai, tira de meta pro Costa Rica. Vai, Rodolfo. Bota ela na frente, isso. Marinho. Marinho para Luan Macaé. Essa bola tem que ter mais direção, não precisa ter 2, 3 pegando nela. Tem que ser 2 passos, chega na frente. Vem, Bruninho. Bola levantada. A bola vai saindo. Salva Luan, pra Fabinho. Olha o gol do Costa Rica, bola levantada. Quem é que sobe? Espalma o goleiro. Luan Macaé de novo. A bola vai passando pelo Edson Evangelista e sai. Tiro de meta. Na hora que o goleiro errou, Rogério, o Luan tinha 3 na frente, não teve o que fazer, ele cavou. A bola não chegou no Edson, sai em tiro de meta pra equipe do Coxinho. Momentos dramáticos do jogo. O resultado não é ruim no âmbito geral,
Mas é ruim pensando que tem dois a menos, que é o Coxim, que daria era a hora de abrir. Ganhar, que era pra ganhar, tá faltando. É, teve obrigação de ganhar o Costa Rica e não vai vencendo. Mas eu sou mais você, Costa Rica, eu acredito. 5 minutos falta, mais acréscimos. Vem, Guilherme, pelo menos 10 minutos, eu sei que ele vai, do total, ainda tem. Ele teria que dar uns 15, teria que ter mais uns 20 de jogo. Guilherme, entrou bem no jogo. Bruninho. Pra Marinho. Pra Bruninho. Vai levantar a bola pra Fábio Augusto. Ele cabeceia pra área. Tá faltando chute. Vamos dar um chute pro gol. Agora o técnico chuta a bola pra dentro do campo. Aí o zagueiro do Coxim chuta pra frente, não tira. Brincadeira, faz de tudo que é feio a equipe do Coxim. Edson. Luizão pra Marinho. Pra Cristiano. Tem que ir pra cima, quando tá muito tumultuado assim, sai pênalti. Vem Marinho. Vai Bruninho, abre e bate Bruninho. Ele acha o espaço. Chega a marcação, dobra a marcação, a bola vai sobrar pro Costa Rica. Luan Macaé, pra Bruninho. Dá um chutinho, Bruninho. Dá um chute, Bruninho. Cava de novo. Tira a zaga do Coxim. Luan Macaé, levantada. Aí é bom pro goleiro. Sai o goleiro. Tira a zaga. E ele vai dar. Falta em cima do goleiro. Essa era braba que ele não ia dar, né? Aí tem que chegar a chinela nela. Vai no Cucabol, Costa Rica. Aparentemente, os jogadores do Coxim são de porcelana, né? Caiu, quebrou. De encostar, encostou, caiu. Duas defesas maravilhosas da equipe do Coxim. O Costa Rica vai chegando no Cucabol, bola levantada na área. Eu queria ver um chute de longe do Bruninho, do Edson. João Vitor para Fábio Augusto. Guilherme Carrijo. Vai, Guilherme. Você também bate bem. Vai, Guilherme. Leva a bola ao Guilherme. Vai tentando achar o espaço. Ele toca pro Edson. Edson para Cristiano. Cristiano tenta o tapa. Chega o zagueiro rasgando por ali. A bola fica brigada na área ainda. Tenta salvar o jogador Luan Macaé. A bola sai lateral para a equipe do Coxim. E agora o jogador do Coxim pede a bola, enrola. O Richard, bom lateral esquerdo, o Richard. O número 11 que entrou, foi um dos que entrou que a gente não sabia o nome, é o Nicolas. Primeira vez que ele toca na bola. O Costa Rica teve mais de 20 minutos com dois a mais. Olha lá, agora deixou a mão no rosto do jogador do Costa Rica. Se deixou a mão no rosto, ele viu, tem que dar vermelho. Ele vai dar só a falta. Então não sei o que ele marcou. Se ele viu o lance, ele tinha que ter dado cartão. Eles vão discutindo ali, bate boca pra lá, bate boca pra cá. O cara é grandão, quer crescer pra cima do Bruninho. Aí não. Faz seu jogo. Tô sentindo que é o gol do Costa Rica. 43:30. Vem Fábio Augusto na cobrança. Olha o gol do Luizão, Rogério. Vou chamar o gol do Luizão. Olha o gol do Luizão. Vem Fábio Augusto pra cobrança. Olha o Crec. 44. Bola levantada. Vem Luizão. Cabeceia ela. Agora Richard e Bruninho, melhor pro Bruninho. Belo tapa. Luan Macaé. Vai Cristiano. Luan Macaé dentro da área, ele chegou, cruzou atrás, chegou rasgando. Olha o Fabinho, bate o Fabinho. Meu Deus do céu! E ele marcou o que ali? O que ele marcou? Meu Deus do céu! O jogador do Coxim que tava, tipo, ele tava sozinho ali, ó. Olha lá.
sozinho. Ele cai. Cai, camisa 6. Né? Então, sozinho, simplesmente caiu. Vergonhoso, cara. O craque não tá entregando, isso é nítido, não tá entregando o que devia entregar, devia tá ganhando, devia tá com superioridade, né? E não tá conseguindo fazer gol, porque o Coxinho fica somente atrás. Mas é a falta de profissionalismo, isso é incontestável do Coxinho. Caindo, segurando, fazendo firula, isso aí não é futebol, não. Do 12 de acréscimo, falei, Rogério, que era de 13 a 14. O Renan foi bem, hein, Renan? 12 minutos. 12 minutos de acréscimo. Acertou muito bem, parabéns ao Renan. Cartão pro Fabinho. Pra mim que o Fabinho já tinha, hein? Não era o Fabinho, não. Cartão pro Fabinho. E agora o Coxinho fica no chão mais uns 3 dias. Brincadeira, Coxinho. Vamos com 12 minutos de acréscimo, 12 minutos de Nascimento, porque o Coxinho ficou mais de 15 minutos deitado no chão, Jean. Qualquer bola é 2, 3, 4 jogadores do Coxinho que deita. Eles estão tentando com 2 a menos, numa falta de fair play danado. Vai pra cima. A equipe do Coxinho. Já temos 46:30, mais 10 minutos. Isso aqui que eu não quero. Muito jogador atrás. Vai, Costa Rica, vai! Vai subindo o Luan Macaé. Ele passa pelo primeiro, passa pelo segundo, só vai parar com falta. Luan levantou, tira dali, Talbert. E é escanteio. É o 8º escanteio do Costa Rica. Quem sabe agora? Vamos, João Vitor. Quem sabe o seu primeiro gol na carreira? Guilherme com ela. Aquele falta de desvio do primeiro pau. Que falta? Vamos, Costa Rica. A bola vem no segundo pau. Vem, Guilherme. Bola levantada. Chega o Costa Rica. A bola sai, tiro de meta. 47:30 jogados. 0-0 no Laertão. Vamos a 57, falta 9:30. Demora uma barbaridade para cobrar o tiro de meta. Vai levar a bola lá do outro lado. Não bateu nenhuma do lado de lá e agora ele leva pro lado de lá para bater. E o goleiro do Coxinho. Bola para frente. Tira João Vitor. A bola vai sobrar pro Bruninho. Ele gira. Tenta acelerar. Ele procura o Cristiano. E o Cristiano errou o passe. A bola é do jogador do Coxinho, Richard. Rapaz, eu leio os comentários. Narrador reclama de cera. Se fosse o Crack, não estaria reclamando. Ah, vá! Não, e outra coisa. Você conseguiu entender que é TV, Crack. E outra coisa, Rogério. Além, TV, além, crack, além, além, uma coisa. Além de TV, Crack, que cera vergonhosa, não é? Vergonhoso. Essa é uma questão. Essa falta de fair play do Coxinho, essa vergonha que o Coxinho tá passando, ela é independente até de torcida. Cara, foi ridículo. Eu acho que é meio problema mental, né? Além de estar na televisão, TV, Crack. Não, a gente vai pegar e vai falar mal do Crack. Só pode ser problema mental. E ressalto: é vergonhoso o que o Coxinho fez, independente de quem fosse. Se fosse Costa Rica que estivesse fazendo, era vergonhoso. Não existe. Tá ali, 12 minutos de acréscimo, quem tá falando não sou eu. 49, vai ter o gol do Costa Rica, a punição do Coxinho vai ser agora. Vem Guilherme pra levantar a bola na área. Partiu Costa Rica, bola levantada, olha lá, tira o zagueiro do Coxinho, bateu, olha o gol, tira de lá. Tiro de meta. Coxinho também conta com a sorte hoje, sem parar, porque... Corpo fechado do goleiro do Coxinho. Fechado hoje o corpo do goleiro. Olha lá, o jogador do Coxinho que nem tava na jogada no chão. Aí o torcedor aí, o bonitão aí que vem reclamar aí, o chato que vem reclamar aí, isso é o quê, amigão? Fala pra mim, amigão.
Crack TV, torcemos juntos com você, nós somos a torcida do Crack mesmo. O cara tá morrendo, rapaz, nem no lance tava parado, viu, o lance. Tá isso aí é gol. Vai o goleiro do Coxim, corpo fechado, fez uma grande partida, o melhor jogador da partida é o goleiro do Coxim. Sem dúvida nenhuma, foi o melhor em jogo, independente do que acontecer nesses últimos 7 minutos. O goleiro do Coxim foi o melhor da partida. O melhor jogador em campo, não só o melhor jogador do Coxim, mas o melhor em campo. E agora ele vai dar falta do Costa Rica do Luan. Ele deu que o Luan fez cama de gato, deu cartão amarelo pro Luan. E ali o Coxim vai ganhando tempo. 51 jogados, faltam 6. Galera, quando quiser que vê narrador de clube torcendo contra o clube, vocês têm que pegar e ir lá e ver o jogo pela transmissão do clube de vocês. Aqui pelo nosso a gente torce mesmo, tá? Só pra constar. Não, e é absurdo demais. Além de a gente torcer pro Crack, no lance igual, por exemplo, aquele da falta. Eu já recebi mensagem de gente falando ali que foi falta do jogador do Costa Rica e não do Eliakim. Mas... aí beleza, aí a gente tá torcendo, a gente acha que foi falta do jogador do Coxim, tem gente falando que é falta do jogador do Costa Rica, mas a cera, o árbitro deu 12 minutos, não foi eu que falei, foi vergonhoso. Se isso tudo é exaustão física, o Coxim tem que trocar o preparador físico então, se não é vergonhoso isso, é falta de preparador físico então, é eles que tem que reclamar lá, vai lá no André, acho que é André Borges, o estádio lá, e reclama lá, fala, ó, tá sem preparador físico aí. Eu acho que não, o time do Coxim parece bem preparado fisicamente. Pra mim é cera braba mesmo. Vem o escanteio do Coxim. O Coxim ali, ó, aquilo é jogo, Rogério. Dá o toquinho, espera, tenta sofrer a falta. Não arrisca, isso aí... não arrisca, podia meter jogador pra tentar isso, fazer... isso aí faz parte do futebol. Cabeça, mas aí não vai pra cima, porque sabe, se for pra cima, o risco de tomar gol é muito grande. Isso faz parte do futebol. Agora, o antijogo de ficar deitado no chão, não. Aí não é nunca. Por isso que o futebol joga de pé. Já vem de novo. Marinho acelera o jogo com a equipe do Costa Rica. Dá um tapa no Luan Macaé. Faz correr. Faz correr, Marinho. Vem Marinho com ela. Pro Luan Macaé. Ele no meio de 3. Marinho com ela. Foi falta. O juiz mandou seguir. Marinho levantou. A bola explode no zagueiro do Coxim. Luan Macaé. Agora vai sair em escanteio. E ali o Richard vai ficar. O Richard, ainda vou defender, porque o Richard correu muito no jogo. Agora os outros ali que estão caindo, o cara que acabou de entrar. Sai fora, moço. Valamber Sabão. Faltam 4 minutos. Olha o gol do Costa Rica, olha o castigo vindo. Vem o Crack, Guilherme. Bola levantada na área. Cristiano briga. Pra Bruninho. Bruninho dá o tapa pra Edson. Vem a batida de longe, ela passa por cima do gol. E ali o jogador do Coxim vai ficar. O Taubert. 53:30, 3 minutos e meio para o final do jogo. 2 minutos e meio. Não, 3 e meio mil. Talvez mais uma ou duas chances terá o Costa Rica. Tem aqui, ó. O outro caiu de novo aqui do lado de cá, ó. Camisa 6 de novo. O Richard, o 6. Esse ainda eu vou defender, Rogério. Correu muito o Richard. Fez uma belíssima partida enquanto tinha 11. A equipe do Coxim com o Richard do lado de cá. Ele e o Eliakim. Mas, sinceramente, não dá pra ficar deitando, né? Vem o Coxim de novo. Faltam 3 minutos. Briga, Luan. Luanzinho com ela, Luan Carvalho, para Guilherme. Bela jogada do Guilherme. Acelera pro Cristiano. E agora o Cristiano não dominou. E agora o Cristiano não domina. A ansiedade vai pegando o Cristiano no dia de hoje. Eu esperava 2 do Cristiano hoje. Eu esperava. Quem sabe ainda dá 1, hein, Cristiano? Vambora, Cristiano. Bate pra frente, 55 jogados. Quase 55. João Vitor. Pra Luan. Fábio Augusto. Isso aqui, ó. Muito zagueiro. Muita gente atrás, ó.
Vai pra cima, bora! Isso, pra Luan. A bola tá indo de pé em pé, tem que tocar no vazio. Vem Luan. Ele tenta levar, vem a marcação. A bola sobra, bate daí, Bruninho, bate daí, Bruninho. Já jogaram uma bola pro meio do campo, olha lá. E agora a falta perigosa. Toda hora alguém do banco do Coxinha joga uma bola pra dentro de campo. Bateram rápido, olha o Guilherme, vai fazer o Costa Rica. Meu Deus do céu. Que eu vou dizer lá em casa? 1:30. Aí até o Alaerce, que é de Costa Rica, demora com a bola na mão. Tá de brincadeira, hein? Bola levantada na área. O goleirão do Coxinho faz a defesa, vai pro chão. Falta 1 minuto. O craque merecia o gol. O melhor da partida vai ser no goleiro. Bola pra frente. Vai sair em lateral. 56 jogados. Quem sabe o último lance do Costa Rica. É o lance do gol. Vem Bruninho. Vai Bruninho, vai Bruninho. Lá no Luan. Ele dá aqui no Guilherme. Ainda dá mais um lance. Vamos Luizão. Bruninho com ela, último lance da partida. Luan Macaé. Bola levantada, olha lá, vai sobrar Cristiano, bateu! Gol! Oh! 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 Que golaço! Costa Rica! Luan Macaé! Toma Coxim! Faz cera! Faz cera, Coxim! Faz cera! Cristiano, maior artilheiro do campeonato estadual! Acabou a voz! Aqui é o torcedor! 1-0, Rogério! Chupa cera danada! Cera fedorenta! Olê, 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 olê! Creque! Creque, eu falava que era castigo! Feito na bola, na raça, é o craque em campo, nosso campeão. Salve, salve a sua bandeira, é a cobra do norte do meu coração. No peito da bola, na raça. Manda um abraço especial aí, Cícero, chupa! Nosso campeão. Falou, você cravou e foi de castigo, Ramiro. Castigo, Rogério! Foi de castigo. Faltando 5 segundos, Rogério! Foi de castigo. Toma, cera maldita! Fizeram cera, seguraram tudo que puderam e o castigo veio. E o Cristiano é o maior! Cristiano, Cristigol! É do crack! Mas ninguém caiu agora? Agora todo mundo de pé. Agora ninguém cai. Ninguém cai agora. Agora ninguém cai. Então vermelho pra todo mundo lá agora. Agora ninguém cai, agora fica putinho. Agora tem perna pra ir pra cima. Ah, agora quer brigar. Vergonhoso. Depois de toda a palhaçada, eles querem brigar agora. Vergonhoso. Cristiano! Cristiano! Eu avisava que era no castigo. No último lance. Faltava 5 segundos. Faz cera, Coxinho. Faz cera, olha Coxinho. Lá, vergonhoso o que tá acontecendo. Polícia Militar tem que chegar educando. Agora ninguém deita. Agora tá todo. Agora não tem mais ninguém cansado. Você quer ver que o Renan vai expulsar um monte, vai acabar o jogo por cartão vermelho? Quer valer? Vergonhoso. E depois, o que faz Rogério, Coxinha? Rogério, e depois o Coxinha joga. Não precisava disso. Joga com podia jogar com dignidade, podia ir pra cima. Vão jogar contra o Comercial com um monte de expulso. Depois cai o time. Chega. Polícia tendo que colocar ordem. Depois cai o time. Os caras vão querer ficar bravos. A torcida do Coxim tem que cobrar muito esse time do Coxim. Alisson, chupa. Os caras reclamam. Rapaz, aqui a gente torce pro crack mesmo. A gente tá aqui é pra torcer. Não é pra pegar e falar bonito.
E o Sandrinho tendo que acalmar jogador, é a primeira vez que eu vejo. E a torcida do Coxim, com todo o respeito ao grande time do Coxim, quero mandar um abraço pro Márcio Pacífico, pro seu Carlos Zanin. O que o jogador do Coxim tá fazendo? Daí expulsa um 6, 7 aí, depois joga contra o Comercial com um monte de suspenso e é rebaixado. E daí vai reclamar. Tem que jogar bola, Coxim. O time de vocês é bom. Joga bola! Vino! Dá uma olhadinha aí que eu acho. Ah não, tá tranquilo, tá tranquilo. Eu acho que o juiz expulsou um monte e acabou. Vergonhoso. Acabou o jogo, Rogério. Hoje. Acabou porque ele deve ter expulsado um monte. A torcida do Coxim tem que cobrar e cobrar muito esse elenco. Lógico, sem violência. A gente é contra a violência, contra tudo isso, é claro isso. Vino, mas dá uma. Tem que cobrar. Desconecta aí pra gente. Já deve estar com bateria e dá uma chegada lá. Time de guerreiro! Crack! Líder do estadual. Eu não tenho mais voz, Rogério. Eu vou encerrando por aqui. Parabéns à equipe do Crec. Lutou até o último segundo. A gente criticou sim. Falou que precisava ir pra cima. E o Cristiano, sem comentários, lutou até o último minuto. E vai pra cima e faz o gol. O Crec tá de parabéns. Né? Teve a capacidade de enfrentar essa firulagem, essa vergonha que foi essa partida com esse clube. De jogador caindo e ainda faz uma vergonha maior ainda. Ó, o Crec foi pra cima e conseguiu uma grande vitória, assumindo mais uma vez a liderança isolada aqui do campeonato. Mandando um abraço aí pro pessoal da Espaço Fitness, dança, jiu-jitsu, jump, step, musculação. Obrigado aí por estar conosco. 999-61-4160. Conosco também a Barateira Tintas, 3247-1972. Abraço para todo o pessoal lá da Barateira Tintas, sempre conosco. Também a Passos Calçados e Confecções, variedade e tudo mais para vocês. Vamos dar um pulinho lá no campo agora, porque continua a briga. Vino, desligou a câmera, Vino? Não deu a bateria? Tranquilo, então religa ela aí para gente de novo. E vamos pegando só os detalhes. Mas, infelizmente, aconteceu isso. Tentaram segurar, não conseguiram segurar. E aí partir pra ignorância depois que toma um gol. Isso aí tá errado, gente. Tanta. Se fosse o Costa Rica, a gente também falaria isso aí. Mas foi pra cima e conseguiu o Costa Rica a vitória heróica. O time do Coxim foi pra cima, fez sim a partida que tinha que fazer, do jeito que tinha que fazer. Mas a gente tá aqui, gente, é como torcedor. A gente não tá aqui como narrador e comentarista, não. A gente tá aqui fazendo narração e comentário, mas a gente é torcedor do Costa Rica. Isso aqui é Crec TV. Isso aqui não é uma transmissão aleatória que vem e faz o torcida. Aqui a gente é Crec TV, a gente faz o jogo narrando e torcendo mesmo. Tá bom? Então, paciência pra quem não gostou. Na próxima vocês assistem em outro lugar. Pra quem é torcedor do Costa Rica e tá sempre conosco, um forte abraço e obrigado. A gente vai vendo aí as movimentações das equipes, né? Que vão continuando aí em campo. O Crec já sai de cena pra evitar confrontos também. Tá certinho. Fez o papel, jogou pra caramba. O que podia jogar agora no fiozinho, né? Foi muito equilibrado. O Coxim veio para um jogo para tentar um empate, quase conseguiu, mas o Crec teve uma falta também. Faltou um pouco mais de jogo, faltou um pouco mais de concentração, mas conseguiu vir ao que precisava. O Vino já vai trazendo também imagem para a gente aí de toda a confusão que teve da equipe do Coxim depois de perder o jogo nos últimos 5 segundos com golaço aí do Cristiano. Conosco também a Speednet, internet banda larga e fibra ótica na VEG com mais velocidade. Conosco também a Vision Arte Comunicação Visual, outdoor, placas, banners, adesivos, 6732471556. Mercado César, se você não conhece a linguiça do César pro seu churrasco, pode pegar e acompanhar. Os dois câmeras estão com o ângulo no mesmo lugar. Acertaram a cena agora, perfeito. Aí, mudou agora.
Infelizmente a bateria do Vino acabou cortando pra gente não conseguir chegar lá perto da confusão. Na próxima a gente vai com uma bateria a mais lá pra garantir a ida dele. Um abraço pro pessoal do Mercado César. Já vou aproveitar, passar lá no Mercado César e comprar a linguiça Costa Rica, a linguiça do César, pro churrasco de hoje. Se você ainda não comprou, meu amigo, compra, porque aquela cuiabana com queijo apimentada é uma delícia. Conosco também, Cruzeiro do Sul Virtual Polo Costa Rica, Avenida José Ferreira da Costa, 770. O telefone lá do pessoal da Cruzeiro do Sul é o 3247-4544. Para você que quer fazer um curso superior, para você que quer fazer uma pós-graduação ou um mestrado online, é na Cruzeiro do Sul Virtual. Pode ir lá que eu tenho certeza que você vai gostar. Conosco também o Hospital das Baterias, Autopeças, Mecânica em geral e também autoelétrica. Um abraço para todo o pessoal lá da Hospital das Baterias, telefone 673247. Opa, esqueci, 1224. Um abraço aí pro meu brother Maurício, sempre conosco também, patrocinando aqui as nossas transmissões. Conosco também a Drogarias Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil. Telefone 673247-2231. A Drogarias Ultra Popular, que atende 24 horas por dia. Você vai vendo aí imagens do craque do jogo, Cristiano. Empata, Cristiano. Presidente André Baird também lá conosco. Dr. Marcos Ramirão já nos abandonou e já correu pra lá também. Ramiro perdeu a voz aqui no último gol. E aí, já saiu o rouco, não conseguiu mais falar. Drogarias Ultra Popular, 3247-2231. Para você que quer comprar remédio, é na Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil e, lógico, a de Costa Rica também. Atendendo 24 horas por dia. Tá bom, gente? Você que precisa de medicamentos, é só falar com a Ultra Popular. Tá bom, gente? Um forte abraço para todo mundo que esteve conosco. Pra quem é torcedor do Coxinha, tava aí reclamando da torcida, tava na transmitão, tava reclamando, torcendo pro Coxinha, enchendo o saco, chupa, perderam, fizeram firulo e perderam, tá bom? E daqui uns dias a gente vai pra transmitir e ganhar de vocês aí também. Forte abraço pra todo mundo, a gente vai ficando por aqui. Obrigado a todos que estão sempre acompanhando as transmissões do Costa Rica Esporte Clube, tá bom, gente? Valeu! Vamos embora? O que foi com a minha câmera aqui? Ah, a câmera desligou. Agora sim. Vou voltar aqui os patrocinadores. E a gente vai ficando por aqui com essa vitória suada e sofrida do Costa Rica. Nos últimos 5 segundos de jogo. O que é isso, hein? Brincadeira com o que aconteceu aqui hoje. Um abraço para todo mundo. E até a próxima partida do Costa Rica Esporte Clube. Valeu, gente. Um abraço. Tchau, tchau. Fui. É a cobra do norte do meu coração. É a cobra do norte do meu coração. É o azul e branco do meu coração. É a cobra do norte do meu coração. É o craque em campo, nosso campeão. Salve a sua bandeira, é a cobra do norte do meu coração. No peito, na bola, na raça, é o craque em campo, nosso campeão. Salve, salve a sua bandeira, é a cobra do norte do meu coração. Uma equipe que não se entrega, sabe bem o que a torcida quer. Sua defesa é uma muralha, atacante que faz gol. O time que vai pra cima, sou azul e branco, sou craque, sou. No peito, na bola, na raça, é o craque em campo, nosso campeão.
sua bandeira é a cobra do norte do meu coração. No peito, na bola, na raça, é o craque em campo, o nosso campeão. Salve, salve a sua bandeira, é a cobra do norte do meu coração. É a cobra do norte do meu coração. É o azul e branco do meu coração. É a cobra do norte do meu coração. É o craque em campo, nosso campeão.